Bom dia, gente. Hoje, 27 de março, 6 horas e 30 minutos, conforme prometi ontem na Câmara Legislativa do Distrito Federal. Hoje, 6h30, estaremos aqui ao vivo. Então, bom dia a todos, bom dia a todas. Muito obrigado à homenagem no dia de ontem. Muito obrigado, especial ao deputado Gabriel Magno, que propôs a sessão solene, que, na verdade, homenageou a história, os 13 anos do Brasil 247, nossa equipe. E a luta democrática no Brasil, né? Já eu rodo um vídeo aqui, uma pequena fala do ministro Paulo Pimenta, que nos prestigiou. Agradeço muito. Gleisi Hoffmann, Lindbergh, Vadir Damu, Érica Cocai, Chico Vigilante, né? Tantas pessoas que estiveram lá com a gente, todo mundo que esteve presente, então agradeço aí de coração. Likes, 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 diz aqui o Jairo Costa. Bom dia, comunidade. Que o covardão tem o que merece. Hoje, né? Termina o prazo, final da tarde. Concedido pelo Alexandre de Moraes para que ele explique por que foi passar o carnaval na embaixada da Hungria, né? Então vamos já trazer hoje. Obrigado aqui, ó. Ives Naldo dizendo parabéns, Léo, parabéns a todas e todos do Brasil 247. Ana Romanato também falou, linda homenagem transmitida ontem na TV 247, foi muito legal. Ganhei aqui, ó, o título da Câmara Legislativa do Distrito Federal, mas o importante realmente foi a homenagem ao veículo de comunicação, né? Tá aqui, ó, a Soledade Fernandes, ótimo dia a todos, parabéns, Léo, e todos que fazem, belíssima homenagem, deixou a todos nós emocionados, então trago aqui já o Zé Reinaldo. Bom dia, Zé, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Parabéns aí ao nosso veículo pela belíssima homenagem de ontem. E isso é mais uma demonstração do prestígio político que o Brasil 247 tem e o serviço que presta à democracia no país. Obrigado, Zé, foi muito legal, realmente. E destaco, né, um ponto importante dessa homenagem, que de uma preocupação muito grande. Acho que o grito que marcou ali, quer dizer, foi o sem anistia, né? A homenagem terminou com uma fala da Hilde Garanjo emocionante, emocionada, em que ela falava que tudo que o Brasil viveu esse 8 de janeiro, que redunda nesses processos todos contra o covardão, a sua fuga para a embaixada da Hungria, tem origem, na verdade, no fato de o Brasil ter conciliado com os militares de 64. Então, já vou trazer aqui uma matéria do que aconteceu na Argentina para a gente começar por esse tema. Mas antes te passo para trazer efeméride do dia 27 de março. Muito bem, dia 27 de março é o natalício do grande cantor e compositor Renato Russo, que Opa, faria hoje tem hoje. homenagem. Hoje tem homenagem ao Renato Russo em Brasília, desculpa. Pronto, ele faria hoje 64 anos, merecedor de todas as homenagens, porque foi realmente um grande artista, uma grande figura humana. E 64 anos é exatamente a idade de Brasília, não é isso? É, ele nasceu em 60, exato, né? Exatamente, ele nasceu no ano de Brasília. Nasceu no Rio de Janeiro, mas na verdade eu acho que é a figura marcante aí da identidade de Brasília. Acho que logo cedo se mudou com seus pais para Brasília. Grande Renato Russo, ídolo de toda uma geração, né? Fantástico, Zé. Ontem, inclusive, me chamaram. Vai ter uma sessão na Câmara Legislativa do DF também. E depois vai ter um espetáculo aí com bandas que vão homenagear o Renato Russo. Acho que é bem importante que todo mundo de Brasília valorize o Renato Russo. Viva Renato Russo, diz aqui o Luciano Rubentalha. Zé, mas então vamos lá. Justiça argentina condena 10 ex-agentes à prisão perpétua por crimes cometidos durante a ditadura. É isso, a justiça argentina continua agindo para punir todos aqueles que cometeram crimes de lesa humanidade, de lesa pátria, crimes contra os direitos humanos, contra os direitos civis, contra a democracia. É um processo que não para. Esse processo, no caso aqui, foi iniciado em 2020, mas é uma lição, inclusive para o Brasil, que nunca puniu, aqueles que cometeram crimes semelhantes em nossa terra. Por isso que é errada essa ideia de que é preciso passar o pano e de que não se deve tocar no assunto em relação ao golpe de 64. É preciso, sim, para que a nação aprenda com os crimes que foram cometidos, com os erros que foram cometidos. Se alguém tem que pedir desculpas à nação, são as Forças Armadas, não são outras instituições do Estado Nacional que têm que pedir desculpas ao povo brasileiro. Enquanto as Forças Armadas não fizerem a autocrítica necessária, pelos crimes que cometeram, pelo militarismo que assolou a vida do país, a vida republicana em geral, mas o período da ditadura, será difícil ela se reconciliar com a nação. Não adianta essa passação de pano,
dizer que agora os militares que estão comandando são legalistas, porque muitos deles estavam envolvidos, muitos do alto comando atual estavam envolvidos na intentona de 8 de janeiro. Exatamente. Bom, obrigado aqui ao Rodney, dizendo, ó, Renato Russo fez uma contribuição brilhante, fundamentalmente foi um indutor das críticas sociais que muito ajudaram aos jovens da época. Quem pegou o bastão, né? Concordo com a Ana Luísa Ramos, imortal Renato Russo, né? Grande ídolo aqui da minha geração. Estou aqui olhando para o Mané Garrincha, aqui em frente à janela onde eu estou, Zé, e eu fui naquele show histórico do Renato Russo, do Legião Urbana, né? Que acabou cedo, que teve briga e tal, foi uma confusão tremenda. Acho que muitas pessoas estiveram presentes aqui e têm a lembrança desse momento aqui. Obrigado a Sônia Pereira, que é a assinante nossa, né? É, o Augusto Soares está dizendo assim, quer dizer, que a fala da Hildegard foi o ponto mais alto do evento de ontem. De repente eu rodo aqui no final do programa, porque exatamente a gente deixou para o final, porque a gente sabia que seria, vamos dizer assim, a cereja do bolo, né? Foi muito legal. Deixa eu rodar aqui, Zé, antes da gente falar das notícias, só para a gente dar uma pequena amostra do que foi, um trecho aqui da fala do Paulo Pimenta. Está aqui no ponto. Deixa eu ver, é essa aqui, ó. Será que é essa aqui? Porque eu botei duas. Eu acho que é essa aqui mesmo. Aqui. Ah, deixa eu ver se essa aqui está no ponto do Pimenta. Não, essa aqui está no ponto da Glaze. Deixa eu voltar e tentar botar outra aqui. Depois eu rodo a Glaze também. É, um minutinho, gente. Vamos lá. Sessão solene. Aqui. Vamos lá. Boa noite, companheiros. Boa noite, companheiras. Não sei falar sentado. Quero, em primeiro lugar, cumprimentar o deputado Gabriel pela iniciativa de propor essa sessão de homenagem ao 247, à trajetória, à história do 247. Saudar aqui o Atushi. Em nome do Atushi, quero saudar aqui todos os colaboradores, parceiros, familiares, amigos que fazem parte da construção dessa história do 247. Saudar aqui deputados, deputada Érica, deputado Elvino, deputado Chico Vigilante, deputado Vadi. Saudar aqui a Tereza, a Rose. Enxerguei quase todo mundo. Fábio, dizer para vocês, gente, que eu acho que hoje é um dia muito importante para a imprensa brasileira, para a democracia brasileira, para a sociedade brasileira e para todos nós. Um plenário extremamente representativo, com muitas pessoas que se confundem com a história da luta pela democracia, pela defesa do jornalismo, e muitos lutadores, Atushi, muitos lutadores anônimos que, com certeza, escreveram seu nome na história durante alguns dos períodos mais difíceis da vida do nosso país nas últimas décadas. Quando o presidente Lula estava lá em Curitiba, se formou um grupo aqui em Brasília, que no início reunia uma vez por semana, ali perto do Palácio do Planalto, os inoxidáveis. E eu quero aqui fazer a minha homenagem a todos os companheiros e companheiras que muitas vezes resistiram e certamente representam um pouco desse sentimento de uma militância de milhões de pessoas, representada por aqueles que estiveram lá em Curitiba, à frente da Polícia Federal, e que cada um e cada uma representava esse sentimento, essa coragem de resistência e de determinação. Existe um ditado popular, Atushi, que a gente conhece os amigos na hora da dificuldade. E o 247 é fruto dessa história, de um dos momentos mais difíceis. Surgiu na resistência da luta contra o golpe, contra a presidenta Dilma, das poucas vozes que teve coragem nesse país de se levantar contra a Lava Jato
na época em que a Lava Jato era quase uma unanimidade, e mesmo perto de nós, muitas vezes tínhamos dificuldade de encontrar companheiros e companheiras que tivessem coragem de enfrentar Sérgio Moro, Dallagnol e toda aquela turma de Curitiba. Fico muito feliz do Vadim estar aqui junto comigo, porque eu sei como foi importante também para a história desse país a coragem dele, a defesa do presidente Lula, o enfrentamento ao Bolsonaro, para que nós pudéssemos hoje chegar aonde nós chegamos, companheiros e companheiras. Daqui uns anos, quando a gente olhar para esse período histórico da vida do Brasil, muitos companheiros e companheiras que estão aqui vão encontrar nos livros da história o papel cumprido pelo 247. Quando a gente lê o golpe de 64, quando a gente lê a história do Brasil, a gente vê muitas referências a jornalistas, a órgãos de imprensa que cumpriram, num determinado momento, um papel fundamental em defesa da democracia. E, certamente, o 247 escreveu e escreve na história do Brasil páginas muito importantes de resistência de um jornalismo combativo, comprometido com um projeto de nação e fundamental para a reconquista da democracia. Hoje, companheiros e companheiras, é o momento da gente saudar aqueles que tiveram coragem de fazer essa travessia. Zé, vamos parar, porque na verdade as falas são longas, né? Mas é importante trazer esse aspecto. Na verdade, o papel histórico, né? Quer dizer, a resistência democrática, todo mundo reconhece, mas muito se falou também dos desafios do presente. Por quê? Com essa chegada da extrema-direita, o discurso político ele saiu do campo da lógica e da racionalidade. Hoje, qualquer pessoa fala nas redes e as pessoas mentem abertamente, né? Já se mentia muito na imprensa, mas isso ganhou uma proporção gigantesca. O Paulo Pimenta, aliás, quando eu falei o seguinte, quer dizer, que o 247 cumpriu duas grandes missões históricas, né, Zé? Uma delas é denunciar o golpe de Estado contra a ex-presidente Dilma Rousseff e outra, denunciar a prisão política do hoje presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Mas tem um grande desafio, que é sustentar o projeto nacional, o desenvolvimento brasileiro, nesse ambiente caótico em que a gente está mergulhado. O Pimenta antecipou, nesse evento, uma notícia fundamental que vai ser divulgada hoje. Hoje vai ser anunciado o CAGED, a geração de empregos no mês de fevereiro. O Brasil gerou, em fevereiro desse ano, Zé, 306 mil empregos formais. É o melhor fevereiro de todos os tempos, né? Somado aos 180 mil de janeiro, já são quase 500 mil empregos formais em dois meses do segundo ano do governo Lula 3. Mas, apesar disso, você vai ter uma imprensa dizendo não, veja bem, não pode, está errado, porque o ambiente informacional é muito caótico, né? Então, uma das nossas missões e desafios, na verdade, é restaurar a racionalidade e a verdade no discurso político. Então, queria te passar para refletir um pouquinho sobre isso também. Sobre tudo isso, essa frase final sua, nós, aqui no 247, temos nos transformado numa trincheira da resistência. E neste campo da luta de ideias, da informação, da análise, da opinião, não pode haver resistência, não pode haver luta se não houver verdade. Então, a nossa arma principal é a verdade. Nós partimos sempre de notícias fidedignas, de análises muito abrangentes, calcadas na realidade, para podermos ter a segurança de dar a opinião mais correta, mais lúcida e orientar os nossos eleitores com aquela opinião que corresponde aos interesses, segundo o nosso ponto de vista, da democracia e da soberania nacional. Então, nós, entrincheirados na luta e na resistência, seguramos a bandeira da verdade. Exatamente. E aí é que está, né? Porque eu até contei que o 247 nasce na virada de 2010 para 2011, quando o Brasil vivia seu melhor momento econômico, né? Que era exatamente o pleno emprego, crescimento de 7,5% ao ano. E eu acredito que o governo Lula, 3, ele pode restaurar aquela situação econômica. Mas nunca imaginava, né, que, apesar disso, haveria uma reação tão grande e tão violenta ao desenvolvimento nacional. Então, todo cuidado é pouco. É importante a gente estar agora em vigilância permanente. Aliás,
A Yudi fez a sua fala, dizendo assim, ó, o preço da democracia é um deputado como Chico Vigilante, né? Eterna vigilância, né? É o eterno vigilante aqui, velando pela democracia. O Chico Vigilante teve um papel decisivo também na CPI do golpe de Estado na Câmara Legislativa, né? Vou passar por comentários aqui, Zé, e vou trazer um tema bastante polêmico, que é o tema da Venezuela. Então se prepara aí, que acho que é um tema que inclusive divide um pouco aqui a comunidade, né? Sim. Obrigado aqui a Olga Roskin, a Paula Canhadas, a Ana Lúcia Mello está dizendo parabéns, Léo. Infelizmente, eu tinha uma formatura de uma amiga querida, não pude ir ao evento do 247. Flávia, parabéns, 247, tenho muito orgulho desse veículo que foi tão valente em sua história. Nunca esquecerei o tanto que deram voz aos silenciados até pela esquerda desde o golpe. Vocês têm coragem. Obrigado a Flávia. Olavo Lins, parabéns, vida longa, exemplo de jornalismo, luta democrática. Obrigado aqui, Andréia, parabéns. E também a Ana Petri dizendo que vocês são muito importantes para a sociedade brasileira. O Éden, lembrando que estava nesse show famoso aí do Renato Russo, da Legião Urbana, que eu também estava lá. Foi fantástico. Zé, então, botando aqui na tela esse tema Venezuela, né? Ontem o Itamaraty soltou uma nota dizendo acompanhar com expectativa e preocupação o processo eleitoral da Venezuela. Por quê? Porque a Corina Iores não pôde ser registrada candidata. Depois houve uma reação da Venezuela que já eu trago aqui também. Diga, Lázaro. Bom, a Corina Iores não foi habilitada, não conseguiu se inscrever. Houve uma controvérsia relativamente ao horário, que ela não teria cumprido o horário de inscrição, um horário que foi consensual entre todas as forças que participaram do estabelecimento das normas. Ao mesmo tempo, há uma briga intestina nas fileiras oposicionistas, uma briga por hegemonia entre a Corina Machado, que é a chefa dessa Corina Iores, e que é a líder de um setor de extrema-direita da oposição, e um outro setor, que é o setor do Manuel Rosales, que já foi candidato em 2006. Eu estava lá na época, cobri a eleição, foi derrotado pelo Chaves, e se apresenta hoje de novo como candidato presidencial. Há uma luta entre a Maria Corina Machado e o Manuel Rosales a ver quem lidera a oposição. E um setor da oposição, ligado ao Manuel Rosales, chega a fazer a seguinte acusação, que a Maria Corina Machado lançou a Corina Iores porque sabe que é uma candidata laranja, uma candidata que não vai progredir, e que isso abre caminho para ela lá adiante dizer, olha aí, a eleição não tinha concorrentes e o Maduro tem que ser impugnado e ela aparecer como uma espécie de Guaidó de saias. Essa é a acusação de um setor da direita venezuelana contra esse outro setor da direita venezuelana. Então é preciso levar isso em consideração. Apesar de tudo isto, o partido da Maria Corina Machado acabou tirando a candidatura da Iores e botou um outro cara lá, que é o presidente do partido, que também está em discussão se esse cara vai vingar ou não. E, portanto, isso está relacionado com uma luta intestina na oposição de direita, se eles vão conseguir se unificar em torno de alguma candidatura. Então, essa é uma parte do problema que, durante os próximos dias, pode haver novos esclarecimentos da parte do Conselho Nacional Eleitoral, que é o poder eleitoral da Venezuela. Poder constitucional autônomo. Agora, qual é a controvérsia maior? É a posição que o Itamaraty tomou, que, como você disse, divide a comunidade, divide a esquerda. Eu julgo que foi uma posição apressada, cheguei a dizer isso no Twitter, fiz um pronunciamento sobre isso. Acho que é indevido o Brasil, nessa altura do campeonato, procurar uma briga com um país amigo, com uma força política amiga, que é a Revolução Bolivariana, que é o Partido Socialista Unido da Venezuela, que são as forças aliadas do Maduro. E fazendo uma crítica, como diz o Maduro, aliás, o Maduro não é a chancelaria venezuelana, fazendo uma crítica que se assemelha muito à que foi feita pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos. Usaram, inclusive, a mesma expressão. Ah, o Departamento de Estado está muito preocupado com o que está se passando na Venezuela. Foi o termo também que o Itamaraty usou. Então, eu não acho devido, não acho correto, não acho adequado, num momento político como esse que nós vivemos no mundo, de tanta turbulência, que o Brasil, com tantos problemas que tem para se pronunciar, interfira dessa maneira nos assuntos internos da Venezuela e, por isso, a chancelaria venezuelana protestou nesses termos. Não hostilizou o governo brasileiro, ao contrário, termina uma nota
se referindo ao papel do Lula, mas protestou contra essa interferência que ele não admite. Uma última observação, Léo, é a seguinte. A Venezuela fez uma revolução política com a primeira eleição do Chávez, em 98, com a Constituinte, em 99. Foi uma revolução pacífica, muito embora tenha sofrido muitas intentonas golpistas, insurreições, golpes, tentativas de intervenção, sanções, bloqueios, etc. Mas se proclama como uma revolução, mesmo sendo pacífica. Ora, uma revolução não ocorre num país que tem as contradições sociais, políticas, econômicas e laços de dominação que o imperialismo tem em relação a ele. Não se faz uma revolução com caráter democrático, popular e anti-imperialista para manter o mesmo sistema fraudulento, o mesmo sistema incapaz de resolver os problemas do país, que é o sistema daquela falsa democracia que vigorava na Venezuela. Então, uma revolução tem que ter autonomia, tem que ser respeitada em sua autonomia para soerguer o sistema político que melhor corresponda ao ideal da revolução. O sistema institucional de uma revolução não pode permitir que a extrema-direita ponha e disponha e que os vende-pátria voltem ao poder para entregar o país como eles querem ao imperialismo estadunidense. Então, eu faço essa observação, que naturalmente ela corresponde às minhas convicções políticas. Eu acho que uma revolução não pode simplesmente repetir o mesmo sistema político da democracia liberal burguesa que fracassou em toda parte. Zé, eu abri aqui uma enquete, né, se você concorda sim ou não com a nota do governo brasileiro em relação às eleições da Venezuela, mas tem uma questão. Bom, eu vou botar aqui alguns pontos, né? Por exemplo, aqui, ó, Pacífico está dizendo, ó, Maduro é um ditador. Manuel Gonçalves dizendo, viva Nicolás Maduro. Neurandir, concordo com você. Tatiana dizendo, a nota do governo foi não agressiva, né? Aníbal dizendo, fazer média com o império parece injusto com bolivarianismo. Muitas pessoas aqui concordando, muitas pessoas discordando. Mas tem um ponto, né? Quer dizer, quando houve a inabilitação da Maria Corina, o Lula fez uma declaração que, inclusive, algumas pessoas disseram que era misógina e tal, que eles falaram, não tem que ficar chorando, quer dizer, vai lá e indica um outro candidato. E eles indicaram um outro candidato que também se chamava Corina, que era essa Corina Yades, que é uma professora universitária. O Lula não ficou mal na situação? E aí uma outra questão que eu quero te colocar é o seguinte, não pesou nessa nota do Itamaraty, por mais que a gente faça todas as considerações, que a Venezuela está sob sanções, etc. e tal, a questão da opinião pública, porque a opinião pública brasileira, majoritariamente, não é favorável ao Nicolás Maduro. Né? Será que o Lula também não tomou essa decisão olhando para a sua própria popularidade, Zé? Certamente, ele fez um cálculo político, sendo que tem assuntos que a opinião pública ela é manifestamente manipulada, ela é manifestamente intoxicada. Quem é que vai nos grandes meios de comunicação endinheirados, monopolistas do direito à informação, quem é que tem espaço para esclarecer o outro lado, para dizer o que é o sistema venezuelano? A opinião pública brasileira ela é atacada diariamente com a informação de que o Nicolás Maduro é um ditador, que é um verdugo, que é um monopolista do poder político, que é um oligarca. Então, é uma opinião publicada, não é uma opinião pública. Então, tem assuntos que envolvem questões de princípios que não é possível submeter-se a esse tipo de julgamento. Ah, porque é opinião pública e tal. Eu compreendo se o raciocínio foi esse, mas eu acho que sacrificar os princípios e o princípio de não interferir nos assuntos da Venezuela e o outro princípio de ser solidário com um país que tem muitas dificuldades e que necessita da unidade latino-americana para sobreviver e enfrentar um inimigo externo, eu acho que isso é um princípio reitor maior de nossa conduta em política externa do que simplesmente dar uma satisfação à opinião pública. É que muitas vezes, eu insisto em dizer, nesse particular da questão venezuelana, a opinião pública ou a opinião publicada é manipulada pelos interesses dos Estados Unidos que querem desestabilizar a Venezuela e pôr no lugar do Maduro um outro governante que satisfaça aos seus desígnios.
Lembrando, né, o pessoal lembrando aqui nos comentários que a Venezuela tem as maiores reservas de petróleo do mundo, né? Zé, então vamos botar aqui mais uma matéria sobre a eleição, que é essa aqui, ó. O Conselho Nacional Eleitoral anuncia que 3 candidatos vão concorrer nas eleições presidenciais de 28 de julho. Diga lá. Exatamente, são 13 candidatos, 12 de oposição. E alguns desses de oposição dura, de direita. Tem alguns ali, centristas, gente que luta por questões muito específicas, mas há candidatos de oposição, inclusive, de oposição dura. Inclusive o citado Manuel Rosales, que eu mencionei aqui, que já enfrentou Chávez uma vez, ele tem ambições muito claras de tomar o poder para levar a Venezuela para outro rumo. Ele é candidato. E mesmo, repito, o candidato da dona Maria Corina Machado, na última hora, ele se inscreveu. E claro que ainda está sub judice, porque, para além de tudo isso, há uma luta, insisto em dizer, uma luta intestina na oposição para ver quem é que vai liderar. A Maria Corina acha que ela, do lado de fora do pleito, porque ela está inabilitada, ela poderá manipular a oposição. Há interesses de outros caciques políticos da direita. Então, é preciso ressaltar isso. São 13 candidatos. Maduro contra 12. É isso aí. Zé, vamos falar então agora de outros temas, né? Deixa eu só ver como é que está a nossa pesquisa aqui. Está aqui, ó. Você concorda com a nota do governo brasileiro em relação às eleições da Venezuela? Sim, 48%, não. 47% agora, não, 53%. Já dava para imaginar que esse seria um tema de divisão interna, né, Zé? Sem dúvida. Eu espero que a pesquisa fique um pouquinho mais, depois que eu sei que eu quero voltar também. O Zé vai voltar. Zé já vai fiz voltar. Minha declaração de voto. Zé vai votar daqui a pouco. Vamos falar então sobre Israel-Palestina, né? Pegar aqui uma declaração do Hamas dizendo que Netanyahu não busca o fim da guerra. E lembrando, né, Zé, que ele abandonou a mesa de negociações no Catar. O que você traz de novidade? Bom, há umas escaramuças aí ontem e hoje, e o próprio governo da Palestina está acusando Israel de, na medida que ele mantém a decisão, porque ele tem reafirmado isso, de fazer a chamada ofensiva final em Rafah, é que isso já é um desafio à resolução da ONU. Então, esse é um primeiro aspecto que é preciso ressaltar. Essa posição que o Hamas tomou é no sentido de dizer isso: Netanyahu não quer o fim da guerra, o fato dele ter se retirado da mesa de negociações, o fato de, como diz o próprio governo palestino, que não é do Hamas, estar denunciando Israel de querer continuar a ofensiva, também é um fator que mostra que o Netanyahu não busca o fim da guerra. E ele diz o seguinte: o que o Netanyahu quer nos dobrar, quer nos liquidar, o Hamas dizendo, né? Quer que nós nos rendamos, e isso não vai acontecer. Então, eu já afirmo que, apesar de todas as condições desfavoráveis, do ponto de vista da repressão militar, das destruições, do número de mortes que Israel promoveu, o Hamas vai continuar resistindo. Então, isso faz parte de um momento da luta. Quero ainda destacar, Léo, que nosso tempo é curto, sobre os posicionamentos em relação ao cessar-fogo, são múltiplos. E mesmo as forças consideradas mais radicais, mais intransigentes, supostamente, como, por exemplo, o Hamas, saudaram o cessar-fogo. O Hamas tirou uma nota saudando o cessar-fogo. O Irã, que nós ontem dissemos que fez uma observação, uma ressalva, dizendo que não é suficiente, mas a gente leu o texto final do comunicado da chancelaria iraniana, é um apoio total ao cessar-fogo. Temos um editorial importante do Global Times, que é um jornal porta-voz da China, dizendo o seguinte: é preciso levar em conta que nenhuma força política no mundo pode violar uma resolução do Conselho de Segurança. As decisões do Conselho de Segurança são vinculativas, ou seja, obrigatórias. E dizem mais: foi graças ao empenho da China e de outros países amigos, de outros países que são contra a guerra, que os Estados Unidos foram obrigados a ceder e, na última hora, não vetar e manifestar a sua contrariedade apenas por meio da abstenção. Então, há uma concertação mundial contra a continuidade da guerra em favor do cessar-fogo. Está essa notícia aí. O coordenador-geral da ONU para os processos de paz no Oriente Médio, ou seja, ele é um enviado especial da ONU
para o Oriente Médio, saudando o cessar-fogo e dizendo que é preciso fazer respeitar. Então, eu acho que a resolução abre um momento novo. Claro que a gente sabe que Israel está se preparando para fazer uma nova razia a partir do dia 10 de abril, quando termina o Ramadã. E mesmo antes que acabe o Ramadã, pode ocorrer também escaramuças, violências, bombardeios, etc. Mas é um momento novo em que o isolamento de Israel se aprofunda cada vez mais. É isso aí, Zé. Bom, botei várias matérias aqui na tela relacionadas a esse tema. Governo palestino acusando Israel de ignorar a resolução da ONU. Obrigado a Simone Perin, se tornou assinante. Tem comentários aqui, Zé. Antes do Danilo Souza dizendo, ó, sessão memorável, parabéns 247. Silvio Souza, sobre o Super Caged, é o mesmo problema do Biden. Subempregos não melhoram a economia, a sociedade não percebe qualquer progressão. Gustavo Guerreiro, a nota do Itamaraty tem teor subimperialista. A esquerda liberal brasileira é ágil em condenar o processo político venezuelano sem nenhuma reflexão. Silvio Merri, parabéns 247, jornalismo mais confiável. E Flávia dizendo, Zé, obrigado pela grande homenagem ao grande Renato Russo. Brasil 247 é meu lugar no mundo. Obrigado aqui também ao Luiz Otávio, que está apoiando. Zé, o Mago Supremo pergunta, como se tornar membro do SebraPaz? Bom, o SebraPaz tem núcleos nos estados, então eu vou fazer o seguinte, Mago. Escreva para mim no zereinaldo@brasil247.com.br e a gente dialoga ali, você fala de onde é e a gente te orienta para entrar em contato. zereinaldo@brasil247.com.br, a gente dialoga. Bom, Zé, ontem tinha muita gente brincando nas redes sociais com a alegria do Macron em encontrar o presidente Lula. Né? O pessoal até brinca, nada faz o Macron tão feliz quanto se aproximar do presidente Lula. Tinha gente até dizendo, apareciam cenas assim, um ensaio de casamento, tal assim a languidez do Macron nas imagens, né? Mas o Lula fez essa declaração, não queremos transformar a Amazônia num santuário do mundo. Como é que você viu esse primeiro dia de encontro? Hoje tem a continuidade no Rio de Janeiro, no lançamento de um submarino. Ontem foi Belém, hoje é Rio. Diga, Zé. Bom, nesse aspecto, eu tenho dito isso, nesse aspecto das relações bilaterais, também cada país tem seu interesse e considera que é possível, na base do diálogo, na base da defesa dos interesses próprios, e no encontro de convergências, interesses comuns, é possível desenvolver e fazer progredir relações bilaterais que sejam produtivas para ambas as partes, vantajosas. Na questão ambiental, nós comentamos também ontem aqui essa visão do Lula, de que a Amazônia não é um santuário, a Amazônia tem grandes cidades, essas cidades são muito urbanizadas, com seus problemas, com suas contradições. Diz o Lula, vivem aqui 25 milhões de pessoas, porque às vezes o sujeito lá no exterior pensa que a Amazônia, a região amazônica, é só mata, é só floresta, e que os urbanos, os urbanizados, saem armados matando indígenas e devastando as suas áreas. Não é bem assim. A gente conhece a Amazônia, sabe que tem grandes cidades, tem Manaus, tem Belém, tem São Luís, várias outras cidades no interior do Pará são cidades importantes. Então, acho que a declaração do Lula é nesse sentido, de que não se pode ter essa visão de intocabilidade da Amazônia, até porque mesmo os ambientalistas mais conscientes e mais lúcidos sabem que é possível desenvolver uma economia ecológica e aproveitar a mata para uma economia adequada à preservação e, ao mesmo tempo, para o desenvolvimento humano. Agora, o que eu vejo é o seguinte... A França tem interesse, o Macron, pessoalmente, tem interesse em aparecer no mundo com essa bandeira ambientalista, porque é uma bandeira charmosa, é uma bandeira também que corresponde a determinados interesses econômicos dos países industrializados. Então, ele explora, digamos assim, habilmente, essa bandeira, além da simpatia do Lula, da liderança do Lula, da simpatia também da causa indígena. Então, é essa a questão. E o Lula, claro, também se aproveita corretamente do assunto, para afastar de vez aquele momento sombrio que nós vivemos no país sob o governo do inominável, em que ele foi negacionista também na questão ambiental e prejudicou a imagem do Brasil. Então, quando o Lula também posa diante de lideranças mundiais e de lideranças indígenas defendendo a bandeira ambiental, ele está, claro, resgatando a boa imagem do Brasil, o que é positivo. O limite de tudo isso qual é? A preservação da soberania nacional e a garantia de que a Amazônia jamais será internacionalizada.
É isso, né? O Cacique Raoni também disse o seguinte: ó, ninguém merece mais o prêmio Nobel do que o presidente Lula, né? Aliás, não, o Lula disse o contrário, agora já é confusão. O Lula que disse que ninguém merece mais do que o Cacique Raoni, mas eu estava fazendo a leitura aqui invertida. E, Zé, e também teve uma questão indígena, né? Que tem posições indígenas contrárias à construção de uma ferrovia, que é a Ferrogrão, para transportar soja que passa pela Amazônia. Como é que você vê essa questão do desenvolvimento? Você acha que é possível conciliar desenvolvimento com a Amazônia sem agredir povos indígenas? Qual que é a sua leitura? Eu acho que é possível, desde que isso seja feito sob o controle do Estado, que não seja feito por mãos privadas predatórias, que seja feito na base do diálogo. Então, tem comunidades indígenas que estão contrárias? Vamos discutir, vamos conversar, vamos ver se há alternativas. Essa questão de proibir a construção de ferrovia, proibir a construção de rodovia, proibir a construção de hidrelétrica, eu acho que esses temas assim, que afetam diretamente o interesse nacional pelo desenvolvimento, precisam de equilíbrio. Então, não é simplesmente negar o desenvolvimento. Se há projetos que são mal feitos, que são predatórios, que se refaçam esses projetos. Mas eu não sou a favor desse liquidacionismo do desenvolvimento, ao contrário, do negacionismo do desenvolvimento, ao contrário. Eu acho que é possível conciliar, sim, o desenvolvimento nacional com a proteção ambiental e também a questão do petróleo, porque esse é um dos temas. Ah, sou contra a exploração do petróleo lá na margem equatorial. Eu acho que não, a gente deve encontrar a forma própria. A França deveria dizer assim: sou contra a exploração do petróleo na margem equatorial pelos brasileiros e a favor da exploração pelos franceses, que é exatamente isso que eles fazem, né? Como é que você vê a questão do submarino, né? Hoje ainda não é o submarino nuclear, porque esse processo foi muito interrompido pela Lava Jato também, prisão do almirante Otton, mas é o lançamento desse submarino toneleiro, Zé. Eu acho correto que o Brasil se equipe militarmente, que o Brasil cuide da sua defesa. Tudo também é uma questão de ver as prioridades, como é que isso tudo se encaixa no orçamento da República, como é que se contempla também a questão social. Mas eu não sou contra. Eu acho que, de sã consciência, os patriotas, os nacionalistas, os que querem o bem do país, não podem ser contra a defesa nacional. O que nós somos contra é o militarismo. Isso é outra coisa. O que é o militarismo? É uma tendência malsã, é um vício que as Forças Armadas têm de interferir na vida política nacional. Isso é outra história. Agora, a defesa nacional, sob a direção de um governo democrático, de um governo soberano, de um governo civil, é legítima. Zé, ontem a gente falou também sobre o julgamento do Assange, né? E ele ganhou um tempo, né, na verdade. Quer dizer, ele não vai ser extraditado imediatamente. Eu acho que também seria muito ruim para a imagem do Reino Unido. Também não teve um julgamento favorável, mas pelo menos tem um tempo a mais para evitar essa extradição, né? É isso, ele ganhou umas semanas, a corte londrina pediu mais garantias dos Estados Unidos. Bom, garantias exatamente de quê, né? Que não vai matar o cara na prisão, mas pesa sobre ele uma possibilidade de condenação a 175 anos, que é uma prisão perpétua, né? Mas também, eu acho que é uma vitória parcial, foi comemorado pelos democratas, pela defesa dele. Vamos ver se nessas 3 semanas a defesa consegue reunir mais elementos de convicção jurídica para convencer a corte londrina desse absurdo que seria a extradição dessa figura tão importante para o jornalismo, para o direito à informação e para a democracia no mundo. Zé, eu quero trazer um último tema também de ontem, porque, assim, aquela coisa, quer dizer, como é que a Rússia vai reagir a esse ataque terrorista no Krokus City Hall, né? Então, está aqui, a Rússia, a Ucrânia, Estados Unidos e Reino Unido estão por trás do atentado terrorista em Moscou. Quem falou isso foi um dirigente do FSB russo, que é o Serviço de Inteligência da Rússia. O que você espera como resposta e como reação? Bom, ele chegou a dizer o seguinte, que agora o Serviço de Segurança da Ucrânia vai ser um alvo legítimo do exército russo. Ou seja, ele está dizendo que pode atacar em algum momento. Mas isso ainda está pendente, eu acho, de uma comprovação. Ontem, eu disse aqui, inclusive, que o Putin não tinha ainda certeza de se tinha sido o Estado Islâmico.
Mas hoje eu vi uma notícia dizendo o seguinte: não foi o Estado Islâmico. O Putin dizendo: foi o Estado Islâmico. Mas a gente ainda precisa investigar sobre quem são os mentores, quem são os mandantes. Isso ainda está em apuração. Então, eu acho que essa declaração do diretor é uma declaração forte, pode fazer sentido, mas ela ainda não é definitiva. O tema ainda está em investigação. Se eles realmente tiverem comprovação de que essas potências, Estados Unidos e Reino Unido, têm responsabilidade, e particularmente a Ucrânia, eu acho que isso vai determinar um agravamento das relações, o tensionamento, e com relação, pelo menos, à Ucrânia, vai haver uma retaliação maior, militar. Zé, segura um pouquinho aqui, eu vou trazer o Paulo e o Alex para ouvi-los também sobre o tema da Venezuela, que está na pauta, e aí te peço para acompanhar aqui com a gente também. Marcelo Guerrão está dizendo: falta no governo Lula um mega investimento no setor ecoturístico como alternativa ao agro. Zé Oeiras, aqui em Belém estamos nos preparando para fazer a maior COP30 em defesa da Amazônia e a salvação do planeta. Vivo Lula. Flávia dizendo: Léo, não seria melhor tratar o Alexandre de Moraes pelo seu nome? Temos certo heroísmo com o nome Xandão, né? Para quem apenas está cumprindo seu ofício. A gente tratou pelo apelido, mas talvez a Flávia tenha razão mesmo. Vamos lá, então, trazer aqui o Paulo, trazer também o Alex. Vamos dar sequência. Bom dia, Paulo, tudo bem? Bom dia a todos e todas da TV 247. Bom dia, Alex, tudo bem? Me pegou de surpresa. Então... Bom dia! Vamos lá, gente. Matucho, Zé Reinaldo, todos que estão aí, bom dia. Bom dia. A gente está com uma pesquisa no ar aqui, e aí por isso que eu pedi para o Zé ficar também, que ela diz o seguinte: você concorda com a nota do governo brasileiro em relação às eleições da Venezuela? E virou, né? Tava, o sim estava perdendo do não, o sim está 54, o não está 46. Como é que vocês... só para recontar a história aqui. A Maria Corina, que era opositora, foi inabilitada, lançou uma outra candidata chamada Corina Yades, que também foi inabilitada. O Itamaraty soltou uma nota dizendo que vê com preocupação esse processo venezuelano, e a Venezuela rebateu dizendo que a nota parece ter sido escrita pelo Departamento de Estado. Paulo, como é que você vê essa posição do Brasil em relação à Venezuela? Na sequência, o Alex, diga lá. Olha, infelizmente, eu passei a madrugada e esta manhã procurando a nota para ler na íntegra. E num fracasso, que deve ser culpa minha, eu não encontrei a nota, embora tenha ele nos sites e tudo mais. Vou encontrar e vou ler. Agora, eu tenho esses trechos que estão nos jornais. É a partir disso que eu vou fazer meu comentário. Eu acho que o comentário do governo brasileiro é pertinente. Venezuela é um país que, vamos dizer assim, o governo Lula tem autoridade para comentar. Ele é aliado do Chávez desde o primeiro momento. Apoiou o Chávez nos momentos dificílimos da Revolução Bolivariana. Eu estive na Venezuela, muitas vezes encontrei o Zé Reinaldo lá, estávamos juntos em eleições, com o Chávez vivo, depois, nos tempos do Maduro e tudo mais. Quer dizer, nunca faltou esse compromisso, essa defesa do governo brasileiro, esse reconhecimento pelo caráter progressivo, positivo da Revolução Venezuelana para o continente. E eu acho que é em nome desse apoio, e eu não vejo mais do que isso, que o governo Lula, nesse momento, ele critica um fato pontual, um fato limitado, que é o veto do governo venezuelano a uma candidatura. Uma candidatura que, vamos dizer assim, era uma tradição da Venezuela. Eu acho que é uma tradição democrática do regime venezuelano aceitar e conviver com adversários, conviver com dissidentes. O fato de o Lula ter até apontado isso, eu acho que é um direito que um aliado tem. O governo brasileiro tem autoridade para fazer uma crítica. O alinhamento automático com os seus aliados não tem bons antecedentes na história, né? Ele, em geral, ele leva já levou a muitos erros no passado, agravou problemas.
Eu acho que foi correto. A resposta do Maduro, eu chamo a resposta do governo Maduro, eu chamo infantil, falar de voltar a acusar o governo Lula de alianças de favorecer o imperialismo e tudo mais, é isso o fundo da nota. Eu acho que não tem cabimento. O governo Lula é aquele aliado que, em horas muito difíceis, demonstrou qual é, que lado está. Está no lado do povo venezuelano e reconhece que esse lado, o governo Maduro, é a expressão disso. Quem serve, quem fez a cobertura de várias eleições na Venezuela sabe disso. Então, eu acho que essa nota é uma nota que, enfim, o governo brasileiro expressa, eu acho que, uma visão que muitas pessoas têm, uma expressão de quem construtivamente, e certamente essa nota foi antecedida de várias manifestações privadas do governo brasileiro, manifestações no segredo da democracia do governo brasileiro, essa nota ela expressa uma situação que ficou, do ponto de vista do próprio governo Lula, da história que ele representa, das relações que ele tem, e provavelmente da própria situação venezuelana, ele não poderia fazer outra coisa. Bom, eu vou ler aqui a nota na íntegra, então está assim, ó, esgotado o prazo de registro de candidaturas para as eleições, tarará, o governo acompanha com expectativa e preocupação o desenrolar do processo. Com base nas informações disponíveis, observa que a candidata da plataforma unitária, que era essa Corine Aires, sobre a qual não pairavam decisões judiciais, foi impedida de registrar-se, o que não é compatível com os acordos de Barbados. Aí o Itamaraty lembra que 11 candidatos ligados à corrente de oposição lograram registro, incluindo o governador Zulia, também integrante da plataforma unitária. O Brasil está pronto para, em conjunto com outros membros da comunidade internacional, cooperar para que o pleito anunciado para 28 de julho constitua um passo firme para que a vida política se normalize e a democracia se fortaleça na Venezuela, país amigo e vizinho e amigo do Brasil. O Brasil reitera seu repúdio a quaisquer tipo de sanção que, além de legais, apenas contribuem para isolar a Venezuela e aumentar o sofrimento do seu povo. É uma nota assim, até bem cuidadosa, né? Condena as sanções, fala desse acordo de Barbados, fala que tem outros candidatos concorrendo, mas lamenta a não participação dessa candidata Corina. Diga, Alex. A nota do Brasil foi muito sóbria, e a nota do Maduro totalmente agressiva, hostil, sem nenhum sentido, né? Porque está na cara, né? Como diz o nosso colega Luiz Costa Pinto, Sua Excelência, o fato. Houve um acordo em Barbados, não é? De que as eleições, todos os candidatos teriam acesso às eleições, e está na cara que os candidatos mais fortes estão sendo alijados, é óbvio, né? Está na cara que o Maduro, né, coloca de fora quem, né, pode ganhar as eleições dele. Então, a posição do Brasil está muito correta, a posição do Lula está muito correta, e o Maduro, como sempre, exagerado, né? Imagina, teorias da conspiração. O que o Brasil, o que essa nota tem a ver com os Estados Unidos, ou o Lula tem a ver com o Biden? Quer dizer, totalmente fala de propósito, né? Maduro subiu o tom com o Lula, impressionante, né? A nota do Itamaraty é sóbria. E a nota do Maduro é assim, indo para cima do Brasil, atacando o Brasil. É total absurdo, né? O Itamaraty está certíssimo e o Maduro está erradíssimo. Eu vou botar dois comentários conflitantes aqui. O Guilherme Ferraz fala assim: um absurdo a nota brasileira rebaixa o Brasil como lacaio do imperialismo. E o Alex está dizendo: presidente Lula precisa se afastar do ditador Maduro, né? Zé, o que você diria sobre essas posições, as controvérsias e essa situação de divisão, realmente, como a gente previu aqui? Bom, eu já argumentei, acho que exaustivamente, sobre o assunto. Não vou ser repetitivo. Muito bem, diga-se. Não é preciso concordar, mas muito boa a sua argumentação, Zé Reinaldo. Muito boa. Vai em frente. Obrigado, Paulo. Eu já argumentei, não vou repetir, mas eu acho... O contrário do que os companheiros disseram aí é o seguinte: amigos, somos amigos, o Brasil é país amigo da Venezuela, tem cancha, tem espaço para continuar conversando sem precisar publicizar críticas, sem levar em conta, porque isso não leva em conta, o momento conflituoso que o país está vivendo. Então, com amigos, a gente trata a coisa, não precisa ser na base de uma crítica pública que, mesmo tendo sido feita em termos educados, ela
acaba podendo ser utilizada pelos inimigos para atacar um regime que precisa ser defendido. Segundo, é óbvio, o que é óbvio no caso da Venezuela é a tentativa de transformar uma campanha eleitoral numa convulsão social, que é o que a dona Maria Corina Machado e seus instrumentos de propaganda, que ela se vale de um instrumental de propaganda mundial, ela está fazendo isso, ela está querendo fomentar um ambiente de convulsão, como já fez. De maneira que é preciso levar em conta o que é óbvio e o que não é óbvio. O que é óbvio além do que a gente diz que é óbvio. Quero ainda dizer o seguinte. Esta semana, no dia que o Maduro foi apresentar a sua candidatura ao Conselho Nacional Eleitoral, assinar lá os documentos, apresentar os planos de despesa, de campanha, e fazer o registro propriamente, ele fez um ato político. Ali foram presos alguns caras que estavam armados e que estavam preparando um atentado ao Maduro. Alguém protestou contra isso? Algum órgão da mídia brasileira deu essa notícia? Essa notícia hoje é alvo de uma condenação dura por parte do chefe das Forças Armadas venezuelanas, para mostrar o ambiente de tensão. Olha, a campanha eleitoral está apenas começando. Então, se eles fabricaram o João Guaidó da vez passada, depois da posse do Maduro, o que é que eles não podem fabricar agora? Então, acho que isso é óbvio também e é preciso levar em conta esta obviedade para tratar com mais cuidado a relação com um país tão amigo como é a Venezuela do Brasil e um partido tão amigo do PT e das demais forças políticas da esquerda brasileira como é o Partido Socialista Unido da Venezuela. Bom, Zé, fica aqui que agora eu vou entrar no outro tema, que é o tema Hungria também, para a gente já fechar esse ponto, né? Vamos botar aqui a notícia na tela, que é essa aqui. Termina hoje o prazo para Bolsonaro explicar a sua estadia na Embaixada da Hungria. Ontem a gente viu na imprensa muita gente passando pano. Não, tudo bem, é normal, o cara ir para uma embaixada. Parece que o próprio Supremo está hesitando, né? Parece que a tendência é que ele não seja preso no dia de hoje. Pode ser que a gente se surpreenda. Talvez nem uma tornozeleira, né? Paulo, como é que você está vendo esse caso Hungria-Bolsonaro e a decisão que vai ser tomada hoje no final do dia pelo Alexandre de Moraes? Olha, na minha opinião, a única conclusão possível desse episódio é encaminhar a ordem de prisão para o Bolsonaro. O que o Bolsonaro fez foi ensaiar uma fuga. O que ele foi fazer naquela embaixada? Ele foi saber como é que está o clima na Hungria? Ele quis comer ali as maravilhas da cozinha húngara? Que, assim, tem pratos que muitos de nós nem sabemos que tem origem na cozinha húngara e tudo mais? Não. Ele foi lá, procurar tatear o terreno para a sua fuga depois daquele ato, aquela manifestação bolsonarista que reuniu um número razoável de pessoas em São Paulo. Mas o que ele foi fazer lá? Ou seja, ele foi parte de uma atuação golpista absolutamente de quem estava cauteloso, porque havia certamente poderia ser enquadrado em algum crime, alguma irregularidade, algum jato criminoso poderia assim provocar assim uma reação enérgica de autoridades de um país onde ele já tem vários crimes que exigem uma punição. Então ele foi lá, ficou lá dois dias e tal, e eu acho que essa reação brasileira, ela é correta. É inaceitável isso que o Bolsonaro cometeu. Essa ida à embaixada é um ensaio daqueles velhos conhecidos movimentos, todo golpe de Estado antecedido por ações desse tipo. E, vamos dizer assim, o Bolsonaro tem que se explicar assim. Tem que se explicar assim, porque, de fato, o que ele foi lá fazer não tem nada a ver com a democracia, não tem nada a ver com a democracia, não tem nada a ver com gentileza. É, sim, sondar o terreno para iniciativas
contra a democracia brasileira. É isso que ele tem que explicar. E vamos dizer assim, é mais uma iniciativa, não é nenhum gesto inocente, nem um gesto de um coitadinho. É isso aí. Bom, aqui, ó, Doug Nil está dizendo, ó, na Hungria o covardão foi preparar a minuta da fuga. Zé, ontem, Alex, ontem você escreveu um artigo dizendo que o Alexandre de Moraes está com a faca e o queijo na mão, né? Ele vai cortar esse queijinho para nós, aí, Alex? Como é que você vê isso? Não, é o seguinte, está cada vez mais claro que o único motivo do Bolsonaro ter ido lá foi pedir asilo político. E ele foi embora porque não conseguiu asilo. Está cada vez mais claro. Hoje, inclusive, tem uma matéria na Folha informando que o Orbán já concedeu um asilo político para o primeiro-ministro da Macedônia do Norte, que também estava condenado, também estava sem passaporte, condenado por corrupção. O Orbán deu asilo, isso foi em 2018. O Orbán deu asilo para ele, só que os países são vizinhos, então ele fugiu num carro da embaixada húngara para a Hungria. No caso do Bolsonaro, acho que o que pegou é que não tinha como é que ele iria para a Hungria. Ele não ia ficar na embaixada? Vai ficar na embaixada durante anos? Então, mas como é que ele iria à Hungria sem passaporte? A Hungria ia mandar o avião? Então é por isso que não deu certo. Assim como o golpe dele fracassou, a tentativa de fuga dele fracassou. É uma clara tentativa de fuga, não há mais dúvida. Não há outra coisa. Ele entra numa embaixada clandestinamente à noite e passa 2 dias lá fazendo o quê? Pediu asilo, mas o Orbán não deu, porque não tinha como levá-lo. Como é que ele iria para a Hungria? Então, a tentativa de fuga está totalmente configurada. Por isso que eu digo que ele está com a faca e queijo na mão. Ele não vai ter outra oportunidade de um fato tão claro que caracteriza a tentativa de fuga. Evidentemente que isso é uma quebra das medidas cautelares. E isso é prisão preventiva. Chama-se prisão preventiva. Essa é a decisão justa e correta. Eu concordo com a prisão preventiva também, eu acho que essa é a saída, mas eu não acho que ele queria fugir através da embaixada. Eu acho que ele queria ficar, na verdade, acho que ele temeu receber uma ordem de prisão e ia ficar lá, quer dizer, na embaixada, ia ficar como ficou o Julian Assange, por exemplo, na embaixada do Equador. Então, por que ele não ficou? Não ficou porque achou que o risco, porque não veio a ordem de prisão. Não. Desculpe, mas poderia vir no dia seguinte a ordem de prisão. Mas acho que ele ficou negociando asilo político e o Orbán não deu asilo político, por isso que ele voltou. Essa é a minha hipótese. A minha é que eu acho que baixou, vamos dizer assim, um índice de medo, um índice de cagaço dele, para falar a verdade. Bom, Zé Reinaldo, como é que você vê essa situação? O que fazer em relação, na sua opinião, o que o Alexandre de Moraes deve fazer no dia de hoje? E o que o Brasil deve fazer em relação à Hungria, né? Aguarda-se aí uma nota do Itamaraty também em relação à Hungria. Diga, Zé. Bom, dizer o que é que o ministro Alexandre de Moraes deve fazer é muito difícil, né? Dizer o que ele deve fazer, porque ele é uma das autoridades de um dos máximos poderes da República. Que ele tem elementos de sobra para fazer isso, que o Alex falou, está com a parte... Paca o queijo na mão, acho que sim, está. Mas eu realmente não saberia que conselho dar. Quem sou eu para dar esse conselho? Tem um aqui no comentário, Zé, que é a tornozeleira eletrônica. Primeiro então, a tornozeleira, depois prende. Eu acho que a minha intuição diz que ele vai acrescentar medidas cautelares, vai acrescentar restrições. Não sei se ele vai levar as últimas consequências, essas medidas. No caso, uma vez que elas já foram rompidas, se ele vai decretar a prisão. Eu acho que ele estava negociando, como diz o Alex, o asilo. Acho que isso não está ainda descartado de todo. Quer dizer, o Orbán não deu, deve ter chegado a embaixada não deu, porque consultou o Orbán, e devem ter achado que não era o momento, mas a janela pode estar aberta. Mas a minha impressão também foi essa. Ele saiu porque deve ter apurado. Ele passou 48 a 72 horas com medo, pânico de ser preso. Achava que não ia ser preso dentro da embaixada. Depois, ele deve ter recebido alguma indicação, alguma informação de que não precisa fazer isso, vai embora para casa e tal.
é o mais provável, né? Porque senão ele teria ficado mais tempo ali. Agora, com a Hungria é preciso uma admoestação do Itamaraty, no mínimo isso. Já deveria ter havido a admoestação. Então, olha aí, o uso de um peso para uma coisa e dois pesos para outra. Então, uma admoestação à Hungria, não precisa romper relações nem nada, não é para isso, mas é preciso fazer um protesto, claro, em relação a essa interferência da Hungria nos nossos assuntos internos. Claro que precisa ver também aí a legislação sobre asilo político, se isso tudo foi feito ao abrigo dessa legislação, não sou especialista para dizer, mas o que a Hungria fez, o que o embaixador fez, não está de acordo com as normas de comportamento de uma missão diplomática num país que também é considerado, digamos, amigo, né? É isso, Zé. Obrigado a você. Vamos dar sequência aqui, então, com os temas mais locais aqui. Abraço. Obrigado. Bom programa. Valeu. Tchau, tchau. Abração. Então, vamos dar sequência aqui. Esse comentário da Maristela Zanca é interessante, né? Fernando Horta disse que para botar tornozeleira, primeiro tem que dar ordem de prisão. Eu não tenho certeza, porque eu vi vários juristas dizendo não, que dá para colocar a tornozeleira mesmo que ele não seja preso. Mas alguns dizem, de fato, isso. Que a tornozeleira, na verdade, é um relaxamento da prisão para ele ter uma liberdade vigiada. Né? Leila Jenkins fala assim, Corina é instrumento, democracia do Estado terrorista dos Estados Unidos, Guaidó de Saias, diz aqui sobre Venezuela. Tânia Yasmin, parabéns ao 247 pela homenagem de ontem, merecida. Conheci há 2 anos, me orgulho de ser assinante. Há 2 anos, obrigado a Tânia. Carlos Eduardo Lessa, é importante, dê seu like, comunidade. E pronto, já li todos aqui. Deixa eu rodar rapidinho, gente. Teve essa homenagem em Brasília ontem, muito legal. Eu vou aqui compartilhar a fala da Gleisi Hoffmann, que nos prestigiou. É rapidinho, a gente já volta aqui na sequência. Aqui, ó. O Atush, esse grande companheiro de caminhada, seu nome, da Hilde, da Tereza, da Helena, saudar toda a equipe do 247, toda a dedicação que vocês têm de fazer uma boa mídia, uma boa informação. Também saudar o deputado Gabriel, que está aqui na coordenação, deputado Chico, deputado Lindberg, Bongás, a Érica, que estava aqui também, em nome dele, saudar todas as nossas lideranças. Ali, Érica, saudar todas as nossas lideranças. E eu não podia deixar de passar aqui, eu tinha avisado o Lindberg, se acho que não vai dar, eu estava numa reunião na Casa Civil, aí quando eu vi que ia dar, passei mensagem, acho que não viu a tempo, estava falando, e aí eu não tinha condições, mas perguntei, dá tempo ainda? Dá tempo. Eu queria vir dar um abraço mesmo, uma mensagem rápida, mas dizer da importância que vocês têm para a democracia, para o campo democrático, popular e progressista desse país. O 247 se constitui numa ferramenta de informação da verdade, e é onde a gente tem espaço para fazer os debates de ideia, que não sejam aqueles debates feitos pela mídia, onde a gente tem um espaço muito pequeno, e quando faz o debate, geralmente você não consegue levar a voz e a mensagem que você quer, porque aí tem uma série de articulistas falando contra, pondo suas ideias, enfim. E é uma situação muito difícil. Acho que o 247 tem um papel relevante durante todo esse processo que nós passamos de resistência no país. Desde o golpe contra a Dilma, vocês não mediram esforços para fazer a denúncia e ser um canal que a gente pudesse fazer a denúncia. Depois, na perseguição contra o presidente Lula, na desconstrução do que foi a Lava Jato, isso foi muito importante. Acho que essa história que a Tereza Cruvinel conta aqui retrata bem a importância que tem o 247 para a democracia brasileira. E vocês vão continuar ainda sendo muito importantes, tendo muita responsabilidade, viu, Atush? Porque a luta que nós estamos travando contra a extrema-direita, ela é muito grande, gente. Nós ganhamos a eleição, levamos o Lula a subir de novo a rampa do Palácio Planalto, vocês têm muito mérito nisso, mas não terminou a disputa política, muito pelo contrário. A gente participou de uma eleição, ganhou uma eleição disputada, a extrema-direita está organizada, organizada nos territórios, não é só em redes sociais. Pessoas dizem, não, nós precisamos muito para a rede, nós precisamos, sim, melhorar muito em rede, acho que a gente já conseguiu avançar, mas a gente tem que ter a consciência que a extrema-direita está nos territórios, ela disputa as pessoas, a ideia, faz formação política, faz organização. E nós temos que voltar a fazer isso. Claro que isso é um papel dos partidos políticos, dos movimentos sociais, mas a gente sabe que encontra guarida para ter essa voz do nosso campo em ressonância, né, com mecanismos como 247, como veículos como 247. Então, assim, olha, receba nosso carinho, nossa homenagem,
contem sempre com o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, nós vamos estar juntos nessa trincheira para enfrentar tudo isso, porque esse campo aqui tem a responsabilidade de não deixar a extrema-direita voltar. É, foi muito legal todo esse evento, né? E essa preocupação também, quer dizer, com a força da extrema-direita. O Lindbergh falou que é uma luta aí pelos próximos... O que está sendo decidido no Brasil hoje vai definir os próximos 30 anos do Brasil, né? E ontem também, presente, o Paulo Pimenta fez uma revelação de uma notícia que vai ser divulgada hoje. Eu até já falei mais cedo, mas vai sair o anúncio do CAGED, o número de empregos formais registrados no mês de fevereiro. 306 mil empregos. Com 180 mil em janeiro, já são quase 500 mil em 2 anos de governo Lula. E aí, quer dizer, o que acontece? Quer dizer, você olha, vou botar aqui uma tela para a gente falar da questão dos meios de comunicação. Está aqui, ó. Ontem já tinha uma análise da ata do Copom com a preocupação do Banco Central com o emprego. O desemprego, na verdade, era de 14% em abril de 2021, já caiu para 7,6% em 24%, vai cair mais ainda com esse CAGED agora de fevereiro. Mas claramente a gente está voltando a viver uma situação que a gente já viu no governo Lula, Dilma, de uma queda muito acentuada do desemprego, que pressiona também, vamos dizer assim, as margens de lucro empresariais. E aí isso, de alguma maneira, alimenta um pouquinho também a direita, a extrema-direita. Paulo, como é que você vê, vamos dizer assim, esse momento brasileiro, que dizem que a economia vai se reconstruindo, mas o campo opositor está muito mobilizado contra esses avanços também? Diga. Olha, mais uma vez, nós vamos experimentar uma experiência que o Lula já viveu e que os governos progressistas do Brasil e de outros países enfrentam nesse momento. O crescimento e a criação de empregos, ela gera benefícios à população, atende às necessidades da maioria, é um clamor nesse período assim de crescimento minguante, de um capitalismo mesquinho, que não oferece perspectivas, que abandonou projetos de desenvolvimento grandiosos, que o capital financeiro se tornou assim sua força predominante. Então, esse movimento que o Brasil faz está realizando, que é um movimento necessário, indispensável, ele vai gerar, sim, pressões políticas e uma reação conservadora do ponto de vista econômico e reacionária do ponto de vista político, para a qual o nosso governo tem que estar preparado. Aquele velho tratamento generoso, aquele espírito democrático, aquele espírito de bem, vamos compreender, nós respeitamos a democracia, nós respeitamos a alternativa de poder e tudo mais, tudo isso é uma situação provisória. Tudo isso é uma situação que, na medida em que ela vai se prolongando, na medida em que o nosso governo for, e isso é necessário, afirmando essa opção histórica, afirmando esse compromisso com a maioria, do outro lado, aquele lado que tem o poder econômico, aquele lado que tem o imperialismo ao seu lado, vão crescer as pressões adversas. Então, nós temos que estar preparados, porque, cedo ou tarde, esse nosso governo vai ser afrontado por forças que tentarão derrubá-lo de qualquer maneira. E quando eu falo de qualquer maneira, vamos deixar claro, de qualquer maneira mesmo. Nós já enfrentamos isso no passado e não podemos descartar que nós iremos enfrentar isso em outro novamente. Hoje no mundo existe uma ascensão do fascismo, o bolsonarismo é a expressão desse processo no Brasil, e essa expressão que não respeita a democracia, que atua por todos os métodos, ela vai estar ativa. Portanto, nós temos que estar preparados para sustentar o governo, nós temos que aplaudir esse progresso econômico, temos que reconhecer cada uma dessas vantagens, cada uma dessas parte do ataque ao nosso governo é negar as conquistas, é negar as vitórias, estar e ter ciência de que a luta não terminou. É isso. Só antecipando um ponto também, é interessante, né? Porque os indicadores econômicos estão melhorando, o emprego está melhorando, mas ideologicamente, quer dizer, boa parte da população ainda está se vinculando, ou se declarando, ou se associando mais simpática aí aos governos de direita, né?
Um ponto que está despertando muita preocupação, Alex, é o PL dos aplicativos. Sabe, porque teve manifestação já de motorista de Uber, entregador, tal, etc. E a visão que eles têm é que o governo está taxando esses profissionais para que eles tenham que financiar a Previdência, etc. E tal, tal. Então, inclusive, tem uma preocupação, tem setores do governo que acham que talvez seja o caso até de recuar nessa proposta, para, na verdade, conter essa reação negativa. Como é que você está vendo o ambiente? Vai, o ambiente vai melhorando, mas ainda com uma direita muito mobilizada, Alex? Não vejo nada no ambiente. Tem a direita, sendo uma direita, tem as suas posições, mas não vejo nenhuma... vai ter um golpe daqui a pouco. Imagina, acabou de ter um golpe. Temos não, mas deixa eu reformular, só reformular. É que no passado, quando você tinha bons indicadores econômicos, eles viravam mais rapidamente popularidade. Nesse ano, nesse período, a gente está tendo mais dificuldade para converter bons indicadores em aprovação. Essa é que claro, é porque a polarização continua. A polarização, como eu já falei, é isso. Né? Enquanto tiver polarização, vai ser assim. Então, Lula, para ele ter popularidade, ele precisa agregar quem não votou nele. À medida que ele mesmo estimula a polarização, ele não ganha popularidade, porque ele só fica com aqueles que votaram nele. Estou falando uma coisa óbvia. É óbvio. Como é que você vai conseguir popularidade? Atraindo os que não votaram em você, não é? Mas o Lula insiste em polarizar, não é? Então, acho que um dos pontos é esse, é a polarização. Então, mas o resultado, as pessoas veem no bolso, não nos números. Os números são muito bonitos. As porcentagens são muito bonitas, mas o que o cara vê é se a grana chegou. Até o fim do mês não chegou. Ou ele teve que pegar um cartão de crédito, ou ele teve que pedir emprestado para a mãe, alguma coisa assim. É isso que não é... Então, eu acho que... Não é, você não precisa convencer ninguém. Olha, você melhorou de vida. O cara percebe, melhorou de vida. Então, isso... Né? Então, eu acho que a polarização é um dos grandes... Isso é estimulado pelas redes sociais. Isso começou com Bolsonaro, evidentemente, e continua... Eu acho que isso aí vai amenizar só em 2030. Em 2030, porque Lula não vai poder mais ser candidato, Bolsonaro está inelegível ou preso. Então, eu acho que aí vai ser, em 2030, vai ter uma virada. Porque a polarização é estimulada tanto por Lula quanto por Bolsonaro. Isso aí também, ninguém pode negar esses fatos. Né? O Augusto Duarte fala assim, viva a polarização, viva a luta de classe. Paulo, todo mundo aqui acompanhou intensamente os governos Lula 1 e 2. Né? No governo Lula 1, o crescimento foi sendo construído paulatinamente, não foi o espetáculo do crescimento que se viu no governo Lula 2. Né? E aí o Lula saiu com 89% de aprovação popular. Por que que naquele período o bem-estar econômico virava aprovação com mais facilidade do que vira agora, quando a gente vai ter hoje 300 mil empregos anunciados? Porque existe, em primeiro lugar, a polarização não é uma criação do Lula, não é uma obra do Lula, não é procurada pelo Lula. Eu discordo desta tua análise, Alex. Eu disse que foi criada por Bolsonaro, Paulo. Não disse que foi criada por Lula. Eu disse que foi criada por Bolsonaro, mas o Lula entrou nessa. É isso que eu disse. Eu discordo. Quem? Eu discordo. Assim, o Lula está cumprindo o seu papel, como um governo que expressa os interesses de uma maioria social que foi historicamente excluída, e cada progresso dessa maioria é tratada de modo agressivo e inaceitável por uma classe dominante historicamente reacionária que não aceita ceder um milímetro dos seus privilégios e que, controlando os meios de comunicação, cria um ambiente de animosidade, de hostilidade, que não tem nada a ver com a realidade do povo, para esconder os benefícios do povo e simular um ambiente de confronto no país. Que o Lula, na verdade, é o presidente que governa com votos de maioria, ele atende os interesses da maioria, a maioria da população tem emprego, a maioria da população hoje, como a gente está vendo, está recuperando uma situação. Não há motivo real algum, o que é uma campanha permanente contra este governo,
A mídia está absolutamente comprometida em tentar assim, destruir as imagens do governo, em criar crises políticas atrás de crises políticas. Hoje não é capaz de ir além, porque a experiência de um passado relativamente recente impede, mas o que nós temos é uma situação em que a polarização, esse esforço para ignorar os fatos, porque a polarização o que é? É fingir que os dois são iguais, é fingir que os dois defendem interesses iguais, que os dois defendem interesses equivalentes. E nós sabemos que não é assim. Nós sabemos que o Bolsonaro, o papel do Bolsonaro é devolver o país ao controle do imperialismo. É para isso que ele está aí, esse é o seu projeto. Esse é o projeto, foi o projeto do seu governo, é o projeto do seu econômico, é o projeto das suas ideias. Então não existe essa... O que existe é um debate em torno de alternativas absolutamente diferentes. Interessa para ele esconder isso. Esse o ponto que nós temos. Então, cabe o quê? Saber o que está ocorrendo, mostrar o que está ocorrendo, e aí a comunicação é fundamental. Não é propaganda aqui é esclarecimento, é informação. Isso está pouco, tem que fazer mais, porque o poder de mistificação da mídia, o poder de mistificação da Globo, o poder de mistificação de todas as emissoras de televisão é enorme, e o poder do lado de cá não é equivalente, sabemos que não é. Por isso a luta ideológica ela é desigual, porque nós, a aparência de confrontação não é com a realidade. É porque tem um aparelho ideológico em cima da realidade, tem um aparelho ideológico em cima do Lula. Então, a cada passo do Lula, vem quatro porradas. Então, é evidente que fica... Não, o Lula está cumprindo o trabalho dele. Ele é até bonzinho, na minha opinião. Ele é mais simpático que a maioria das pessoas. Minha avó, que era uma delícia de personalidade, não era tão boazinha quanto ele. Veja só, então, vamos falar na verdade. Vamos parar de... Não vamos ficar caindo nesse jogo que o Lula está brigando. Não, o Lula não está brigando. Está pacificando. Está pacificando com o quê? Com pão. Está pacificando com o quê? Com emprego. É isso que pacifica uma nação. O resto é guerra. E o Lula não está fazendo isso. É, mas o ponto é isso aqui, ó. A Valesca está dizendo, ó, polarização novo normal, não vai mudar. Bolsonaristas da minha família seguem, não mudou nada. Né? Essa é a grande dificuldade, né? Porque, de fato, as condições materiais estão melhorando, mas isso não anda na mesma velocidade nas pesquisas, né? Marcelo Quintão, não entendo o motivo da comunicação oficial ainda favorecer tanto a mídia hereditária e não ter incorporado efetivamente a mídia ainda alternativa. Quando será o enfrentamento dessa máquina golpista? Agora são duas máquinas golpistas, né? Você tem, na verdade, a mídia tradicional e você tem as redes sociais também, esse sistema aí da desinformação nas redes sociais. Manuel Matias, a elite brasileira está explicitando sua necessidade de uma massa de reserva, quando a elite brasileira critica a queda do desemprego. Isabela Reinaldo está nos apoiando, Sheila Geraldo também, RCA. Romeu Pinheiro dizendo, ó, Bolsonaro está zombando da justiça e do Xandão, a direita gosta. Margarete dando os parabéns. Quebra Muro, 1º de abril, cavernícola preso, se não fugir na sexta-feira da paixão para a Argentina. Eletra está dizendo, acha que vai porque Bolsonaro será proibido de sair de Brasília e participar de atos públicos. Também fala, acho que vem restrições, mas ainda não vem a tornozeleira. Luiz Henrique Gomes está dizendo, ó, tornozeleira e ser proibido de falar em público já. Abraços de Porto Alegre. O da Maristela Zancan já tinha lido. Então vou botar só um último trecho também de ontem lá, que aí tem a ver com o tema que a gente vai colocar, que foi a fala da Hildegard Angel, que foi realmente emocionou muita gente, que é sobre a questão da anistia ou não. Vamos lá. Com palavras tão importantes, bonitas, sinceras e necessárias para que nós prossigamos e continuemos a exercer o jornalismo, que é um prêmio para nós. O jornalismo que Leonardo Atush nos proporciona com liberdade plena e com um engajamento numa causa brasileira, pelo nosso país, pelo nosso povo, pelo nosso desenvolvimento e pela nossa democracia. O deputado vigilante que está aqui, eu falei com ele que o preço da democracia é ter um eterno vigilante.
Agradeço ao deputado Gabriel Magno por essa iniciativa, esse jovem professor, pai, e que abraçou a todos nós com essa homenagem que nos, tanto nos honra. A belíssimo verbo da Érica Cocai, que é uma poeta, que é uma literata, tem as imagens mais ricas e que nos mobilizam tanto. A Tereza Cruvinel, minha companheira do Globo, de todas as horas e de sempre, do Jornal do Brasil, ao deputado, ao Danilo, a todos vocês que falaram, eu vou esquecer, eu não sei os nomes, me perdoe. Rosilene, querida, que me saudou com tanto carinho, e a vocês que me aplaudiram, isso para mim foi uma grande emoção. Eu quero dizer que nós achávamos que tínhamos ganho uma eleição. Não, nós ganhamos o início de uma nova luta que não pode ser interrompida. A nossa energia tem que se revigorar. Estamos cansados, estamos exaustos, mas o Brasil é muito maior. As necessidades são muito maiores. E manter a democracia nos custará muito mais. Hoje, nós estamos lutando para não haver anistia ao covardão e aos seus covardes, ao seu séquito de covardes. Mas, se nós não tivéssemos dado a anistia aos ditadores e aos militares que trucidaram, mataram, torturaram, nós não precisaríamos estar hoje aqui nessa luta. E é por isso que, com toda a minha admiração, carinho, gratidão e amor pelo nosso presidente da República, eu ouso agora contrariá-lo. Contrariá-lo porque não é esse o meu sentimento. Mas é a minha obrigação contrariá-lo. Nós devemos, sim, lembrar e descomemorar esses 60 anos. Nós temos essa obrigação com os nossos filhos, com os nossos netos, com o nosso futuro, de lembrar sempre, lembrar muito, porque foi muito sofrimento, gente. Eu tinha 14 anos quando deram o golpe militar. Foi uma juventude inteira de silêncio, sonsa, para sobreviver. Isso não se faz com um jovem que tem sonhos, que quer ter futuro. Bom, deixa eu trazer de volta aqui para vocês. E aí é o seguinte, quer dizer, a gente está vivendo, então, na verdade, a expectativa, né, Alex, para o dia de hoje, que é essa questão, né? O que fazer com o Bolsonaro? Vão conciliar, vão aliviar para ele, não vão aliviar e tal, e ao mesmo tempo casando, quer dizer, muita gente gritando ontem lá, sem anistia, sem anistia. E aí, eu te lembrando, quer dizer, que esse 8 de janeiro é consequência da anistia aos militares de 64. Então, peço já para você falar sobre os dois temas. A gente já falou um pouquinho sobre o Bolsonaro, mas tem essa discussão, os 60 anos do golpe estão chegando. Diga, Alex. Não, eu acho que ela, a Ilde está corretíssima, né? O irmão dela foi uma das vítimas, coisas horrorosas, né? Sumiram. Foi uma época que não se pode esquecer assim, ainda mais com 60 anos. Né? Pessoas foram jogadas no mar, pessoas que foram fuziladas, executadas, torturadas. Eu fiquei realmente surpreso com essa decisão do governo Lula. Isso é um governo progressista, um governo que ordena que não se lembre uma data tão nefasta, porque houve um acordo com os militares, porque os militares impuseram que eles não vão fazer nenhuma comemoração, contanto que o governo também não lembre que foi um tempo sombrio. Esses militares que estão aí hoje não são os culpados foram aqueles
é uma grande oportunidade para o exército, inclusive mostrar a diferença entre os que são generais hoje e aqueles, para mostrar que os de hoje são legalistas. O próprio exército deveria se unir ao governo nessa atitude. Aqueles do passado não são os de hoje. Nós somos legalistas, é isso que deveria acontecer. E não ordenar que se suspenda qualquer debate do governo a respeito dessa data que trouxe tanta morte, tanta desordem, tanto atraso econômico, social, cultural. Como não lembrar disso? Como não lembrar? Esse é um dos grandes erros. Estamos falando porque Lula não tem tanta popularidade como os números indicam. Vocês acham que isso não afeta a popularidade? Isso que a Eude falou, isso ela falou, são muitas famílias afetadas, são milhares de famílias afetadas que estão surpresas com essa decisão. Surpresas. Uma decisão lamentável. Felizmente, nós não vamos esquecer, nós da imprensa, felizmente, muitos não vão esquecer e vai haver manifestações, mas não do governo. Paulo, o que você diria, então? Já que a gente está agora na expectativa, né, em relação à punição rápida do Bolsonaro, você defendeu a prisão dele, inclusive, lembrando também os 60 anos do golpe de 64 e esse grito aí por não anistia. Diga, Paulo. Olha, nós estamos enfrentando, com o bolsonarismo, diante do Bolsonaro, essa velha tradição de conciliação, essa velha tradição de perdão, e é perdão sempre para um lado, é perdão sempre para beneficiar uma força política, é sempre para beneficiar o atraso, a violência e a repressão ao povo. É gozado, né? A gente só anistia que a gente pode falar, a gente beneficia, assim, pessoas, mas esses acordos, esses movimentos de conciliação são sempre para quê? Para proteger os grandes culpados, para proteger aqueles que jamais prestaram contas perante a história, perante os brasileiros, que jamais assim foram levados a realmente pagar pelos crimes que cometeram. Quer dizer, hoje, quando a gente, hoje o que nós temos assim, na nossa história? Nós temos um processo de uma tentativa de golpe, tivemos uma tradição de movimentos contra a democracia, temos um exército, umas forças armadas que, assim, que até hoje está guarda ao contrário do que nós podemos imaginar, não acham que cometeram erros, não acham que cometeram exageros, não acham que... Não, mas, assim, de fato, o que nós necessitamos é, de fato, acertar contas. De fato, nós precisamos é democracia, democratizar as instituições. É isso que tem que acontecer. Assim, essa é a questão colocada. E quando a gente, e quando nós falamos de, olha, vamos fazer um acordo, vamos chegar a uma anistia, vamos entender. Gente, os militares não querem apuração dos seus crimes. Não querem sequer a denúncia, o reconhecimento de várias ações, como tortura, como assassinatos, como crimes. Querem continuar celebrando a sua história. Eles veneram aqueles comandantes. Estão tratados como heróis. Então, gente, existe uma diferença que nós temos obrigação de mostrar que esse não foi o país em que nós vivemos e não é o país que nós queremos viver. Nós queremos um país onde, realmente, os valores de liberdade e democracia sejam afirmados, o espírito de uma civilização igualitária, progressista, e seja afirmado. E isso não será possível sem que a gente acerte, sem que a gente faça um ajuste de contas com essa história. Esse ajuste de contas nunca foi feito. E agora, ou nós partimos, fazemos isso, ou nós avançamos nessa direção, então nós vamos ficar assim, nos acochambrando, e deixando assim, as feras,
à espera de uma nova oportunidade para dar o golpe, o bote, o golpe, como a gente quiser dizer. É isso que nós ficamos alimentando o monstro, fingindo que ele está pacificado. Não, não está. É isso, gente. Obrigado, Paulo. Obrigado, Alex. Vou trazer aqui o Mário e a Daiane. Abraços. Tchau. Valeu. Tchau, tchau. Bom, antes, deixa eu só, então, atualizar os comentários rapidinho aqui. Eu tinha parado no... aqui, Marcelo Quintão. Agora, o Henrique Sobreira. Não se pode brigar contra fatos. Tampouco a visão ideológica... colocar a visão ideológica à frente da razão. Quem mora no Norte, principalmente Manaus, Boa Vista, vê de perto pessoas venezuelanas fugindo da miséria. Fora Maduro. Caio Batista, o Paulo está certo, a mídia patronal jogou contra, o problema é o orçamento engessado do Haddad, que a mídia adora, IFES em greve. Maria Livânia, dizendo assim, ó, também discordo do Alex, o Lula todo tempo sendo provocado, desvalorizado pela mídia conservadora. Zé Weiras dizendo, parabéns a Tuxa em seu nome, saúde a toda a comunidade 247, bela homenagem, vivo 247, obrigado. Ana Petri, Lula não deve fazer, mas nós podemos contar essa história. E o Mark fala assim, Alex, eu estava lá na ditadura e não foi para isso que fiz o L hoje, mas não esqueça que esses militares descendem daqueles de 64. As Forças Armadas, assim como o Judiciário, são castas militares sem anistia, sem esquecimento. Bom dia, Daiane. Bom dia, Mário. Tudo bem, Daiane, com você? Bom dia, Léo, Mário, Vitor, todos os nossos internautas. Tudo bem? Friozinho aqui em São Paulo. Opa! Não gosto muito. Bom dia, Mário. Tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Daiane. Tudo jóia. E vocês aí, tudo bem, né? Passando, ontem teve uma homenagem muito legal aqui para o 247 na Câmara Distrital Legislativa do Distrito Federal. E, enfim, dia muito emocionante, muitos depoimentos. Já trouxe alguns aqui, não pude trazer todos. Mandar um abraço para a Gisele, que foi lá, mandou um abraço para a Daiane, que estava presente, foi bem legal. E é isso, gente. Vou passar a bola para vocês, tomar o café e descansar um pouquinho, porque foi intenso ontem. Imagina. Valeu, gente. Valeu. Um abraço. Criança, Léo. Até mais. Tchau, tchau. Isso aí, vamos tocando aqui, então, bom dia 247, com o Mário Vitor. Mário, o pessoal deve entender já a dinâmica dos programas, a gente conversa, a gente faz as pautas, levanta o que vai tratar, algumas coisas a gente trata aqui no decorrer do programa com várias análises ali, e as visões de cada analista, comentarista. Eu queria te ouvir, antes da gente começar a entrar aqui na pauta mais nacional, né? A primeira parte aqui do Bom Dia é sempre com o Zé Reinaldo tratando sobre as questões internacionais. Ontem teve a nota da Ministério das Relações Exteriores, né, do Itamaraty, sobre as eleições lá na Venezuela. A imprensa faz aquele azeite, assim, né, dá aquela azeitada para parecer mais do que pareceu. E, ao mesmo tempo, também não há como negar um fato, né? Teve uma nota do Ministério das Relações Exteriores criticando ali, fazendo uma ponderação em relação ao andamento das eleições lá na Venezuela, e a resposta da Venezuela foi para o Ministério das Relações Exteriores. E no pé lá da nota faz um agradecimento ao Lula, como se separasse o Ministério do presidente Lula, reconhecendo ali a importância que tem o presidente Lula para as relações. Como é que você vê isso? A imprensa está dando como se fosse uma crise nas relações com Maduro e tentando dizer que isso demonstra o isolamento do Maduro, colocando o Maduro numa condição mais difícil. Você vê dessa forma? Como é que você viu essa repercussão toda? Bom, acho a nota brasileira lamentável. E o Brasil, tanto quanto as informações que eu tenho, representa algo inédito nas relações entre governos Lula e a Venezuela da Revolução Bolivariana, Chávez e Maduro, né? Então, eu acho que um grande desalento para alguns dos mais ferrenhos defensores do governo Lula ter que lidar com isso. Ontem e hoje são dias tristes para algumas pessoas de verem rompida a relação de confiança e de apoio que se estabeleceu ao longo de duas décadas entre os dois lados. Não encontrei justificativa para ela que não pudesse ser substituída por contatos internos, contatos privados,
críticas ou debates que sejam, vamos dizer assim, menos explicitamente belicosos. O Brasil assumiu uma posição arrogante de dizer como é que a Venezuela tem que se comportar em relação às suas eleições. E decisões tomadas pela justiça eleitoral venezuelana. Não se pode nem atribuir ao governo venezuelano essas decisões. A não ser que você subestime muito que um grande país soberano como a Venezuela seja uma republiqueta dominada por um homem, um líder. Essa é uma ficção plantada pela mídia conservadora internacional. Então, nesse clima de Guerra Fria, o Brasil não deveria deixar sua posição independente, autônoma e firme que sempre teve nos governos do PT em relação à Venezuela. Foi muito ruim, ainda mais vinda de um país e de um governo liderado pelo presidente Lula, que sofreu sérias acusações de desconfiança em relação à lisura das suas eleições, que o Brasil não deveria participar do mesmo tipo de difusão, de disseminação de suspeitas em relação à clareza e à honestidade do processo eleitoral venezuelano. Muito ruim a nota brasileira, é um grande desalento para os defensores, alguns dos defensores do governo Lula e do PT. Tem aqui vários comentários dos nossos internautas já tratando também sobre esse assunto, muitas críticas, né? Esse ambiente da Venezuela é tenso já há algum tempo, né, Mário? Desde do Chávez, o governo venezuelano vem tentando ali se manter diante de um conflito interno muito profundo, né? Porque o governo da Venezuela, a partir do Chávez, fez mudanças estruturais ali e mexeu com muitos interesses internos e externos, né? E a morte do Chávez, muito prematura, por conta de um câncer, trouxe também desafios para a política, né? Para aquilo que estava caminhando nessas reformas, nessas mudanças estruturais. E estabilizar isso, né? O Maduro era uma liderança importante, era o vice-presidente na época do Chávez, mas não tinha a liderança que tem o Chávez ontem no Brasil. Agora a gente falou um pouco disso, né? Dessa situação que muitas vezes se configura do papel da liderança maior, né? Como temos no Brasil o Lula, mas na falta de fica, às vezes, um vácuo para ser preenchido, e não é preenchido automaticamente, né? As eleições mostram isso, né? O eleitor não transfere o voto automaticamente para aquele que o candidato aponta, muitas vezes. O Lula conseguiu fazer isso de forma até bastante forte, né? Nas eleições da presidenta Dilma, no caso das eleições de 2018, com o Haddad, que foi para o segundo turno na disputa, mas acabou não vencendo, incluindo diversos outros fatores daquele momento no caso da política brasileira. Mas quando a gente olha na história, aquele que vem para ocupar o lugar daquela grande liderança popular, que tem força, que faz mudanças estruturantes, ela encontra essas dificuldades, ainda mais num país que tem o petróleo como principal fonte de renda, né? Sim, a gente não pode esquecer das sanções, não é? Como você mencionou, Daiane, e da fome que elas trazem, né? E das dificuldades enormes. Ficam dizendo que, eu sei porque a situação no norte do país... Precisa entender, tá bom, a situação... Há evidentemente uma fuga das pessoas da Venezuela. Não é para negar isso. Agora precisa entrar nas razões. Essas sanções absolutamente desumanas, não é? Execráveis. E não se pensa nisso. Não é? Porque é um regime em desacordo com os ditames da potência imperial norte-americana dos Estados Unidos da América. Então, vamos a fundo nos assuntos, a mesma discriminação que acontece contra Cuba e outros países sempre que eles desagradam a potência. Não é? E aí, imediatamente,
Os líderes desses países são chamados de ditadores e os regimes desses países são chamados de ditadura. Não é? É isso que é, vamos dizer, a receita, o formulário, a fórmula de, digamos assim, de convivência política que os Estados Unidos estabelecem no mundo e com beneplácito ao patrocínio da mídia associada a eles, inclusive das mídias dos países, inclusive e também, muito gravemente, da mídia corporativa brasileira. Então, alto lá, não é? A Venezuela ontem, anteontem, Daiane, aprovou 13 candidatos à presidência, não é o Maduro só, não é? Não é a Venezuela, é o Tribunal, a Comissão Nacional Eleitoral, que é o Tribunal Superior Eleitoral da Venezuela. E houve alguns que não foram aprovados porque não preencheram, porque perderam prazo, porque, não, porque pelas mais diversas razões, não há necessariamente a obrigação de aprovar, seja quem for, qualquer cavalo de Troia do imperialismo, não é capanga do Guaidó, tem que ser aprovado porque... Senão não é uma democracia, né? São 37 partidos políticos envolvidos, 37 em mais uma eleição na Venezuela. E aí, parte-se do pressuposto assim, todo mundo sabe que o ditador, que o Maduro é ditador. Como todo mundo sabe? Como sabe que a Venezuela é uma ditadura? Como todo mundo sabe? A gente que discorda disso. A Venezuela é um país que decidiu seus rumos para se governar. Que seja respeitado esse processo político revolucionário e democrático, que não surgiu do nada, não é? Há um certo desrespeito, um autoritarismo em relação à Venezuela de ditar as coisas como elas têm que ser lá naquele país, não é? Sem saber das informações e sem ter conhecimento do processo político. É muita arrogância, e o Brasil sempre se... O Brasil de Lula e do PT sempre se conteve diante dessas pressões do imperialismo e, nessa nota, lamentavelmente, é preciso apurar por que isso aconteceu. Isso não está claro ainda. Os bastidores disso não surgiram. Lamentavelmente, o Brasil se desqualifica, então, também, Daiane, eu acho, não sei sua opinião, para ser mediador. Porque, não é, já... avançou sua opinião a respeito dos assuntos, não é? A respeito do processo eleitoral venezuelano. Como ele vai ser agora mediador desse mesmo processo, sendo que já, de certa maneira, colocou sérias dúvidas, suspeitas e restrições àquela que tem que ser uma espécie de respeito básico em relação ao processo do país. E o principal mesmo é esse desalento que cria entre aqueles que querem defender o governo Lula. O Álvaro Nascimento faz aqui um comentário também endossando um pouco do que você está falando, e diz que o Ministério das Relações Exteriores brasileiro errou com a nota pública, deu munição ao imperialismo e enfraqueceu o governo na avaliação aqui, o governo venezuelano, né? Bernadette Feres também num superchat diz parabéns a todos os 247, fiquei muito emocionada ontem, né, lá na Câmara Distrital, e vocês jornalistas são muito importantes, abraços, nós que agradecemos aqui essa parceria que temos aqui com a nossa comunidade. Gisele até falou sobre isso na cerimônia de ontem, né, desse diferencial que tem o 247, que é a sua comunidade, a comunidade aqui é a força desse instrumento aqui de resistência. Ângela Maria de Freitas diz, Maduro é questionável, não podemos negar, faz essa ponderação. A Neuza Santos manda um carinho aqui para a gente também. O Cleto Miranda Neto diz, o que o Mário pensa sobre a posição do PT sobre anistia? O PT tem uma posição clara sobre não anistia. Não sei se ele está se referindo a essa situação aí de governo, mas, enfim, está aqui a pergunta do Cleto. Para você, Mário, o que você acha aí da posição do PT sobre a anistia? É como você disse, o PT é claramente contra a concessão de anistia, se eu estou entendendo claramente, em relação aos golpistas
de 2023, não é? De janeiro de 2023, e especialmente em relação a Bolsonaro, porque já houve movimentos no Congresso nesse sentido, certo, Daiane? Agora, pode ser que a pessoa esteja se referindo ao processo de anistia lá do século passado. 80. Eu não sei exatamente. Porque tem agora essa posição do governo em relação a não ter manifestações oficiais quanto ao aniversário do golpe militar de 64, e isso pode estar relacionado a essa questão, eu não sei exatamente. Eu não entendi. Do que eu entendo, é isso que você também reforçou aqui. Acredito que tem essa questão do posicionamento do governo, né, Mário? Diante de uma situação que nós temos, eu entendo a posição do governo de, num momento desses, em que há muitas tensões, não alimentar mais tensões que não agregam do ponto de vista prático. Mas não impede que outros setores da sociedade o façam. Né? Nós estamos fazendo isso aqui, entidades estão fazendo, o movimento social também estão fazendo, a sociedade é que tem que se mobilizar. Institucionalmente, o governo pode ter uma posição de falar, nós não vamos entrar nessa situação, porque vai criar uma situação mais constrangedora num ambiente que já está tenso. Então, do ponto de vista institucional, republicano, não quer dizer que está passando pano, mas quer dizer que nós não vamos falar sobre esse assunto neste momento. Enquanto tem generais sendo investigados, enquanto tem uma extrema-direita dizendo que é perseguida, enfim, como é que isso contribui no ambiente? Tem um pragmatismo necessário também, né, quando você está na presidência da República, quando você está no governo, né, Mário? Exatamente. E, nesse caso, eu dou um crédito ao governo Lula. Neste caso, dou um crédito, não sei de todas as informações, não sei do que está em jogo, não tenho domínio dessa, digamos, dinâmica que ocorre no processo seríssimo e inédito de punição de generais, comandantes das Forças Armadas, ao que parece, oficiais serão dezenas, incriminados ou indiciados na investigação a respeito da conspiração contra as urnas, contra o resultado das urnas, do processo eleitoral brasileiro, né? De certa maneira, isso liga o Brasil à Venezuela, porque, enfim, o Brasil está dos dois lados, né? O governo Lula está dos dois lados. Agora, e para explicar, quer dizer, eu não sei o que está acontecendo em relação a essa punição e o que isso implica de divisão dentro das Forças Armadas, obter o adesão importante do chefe, do comandante do Exército a esse processo. E a de aceitação da punição dos generais oficiais envolvidos com o golpe, com a tentativa golpista de 8 de janeiro de 2023. Então, está acontecendo algo, gente. Não é que o governo está parado, não é que o governo está se omitindo, o governo está indo fundo na primeira punição. Talvez essa seja uma das coisas mais importantes que o governo possa fazer nesse momento. A justiça, mas com o apoio do governo e de forças militares, no sentido de romper a cadeia de impunidade que se estabeleceu desde o golpe de 64 dentro das Forças Armadas. Mas eu não sei o que está movendo. Eu acho também, eu não sei, Daiane, que nunca houve manifestações oficiais em relação ao golpe de 64 e de apoio ao golpe de 64. A não ser do Bolsonaro, né? O quê? A não ser do Bolsonaro, do ponto de vista... De apoio, exato, do Bolsonaro e lá dos militares, durante a ditadura militar. Não é? Também houve ali manifestações constantes de apoio ao golpe de 64, que eles chamavam de Revolução de 64. Houve, sim. Agora simplesmente criou-se. Claro, justificadamente... em relação à sensibilidade de vítimas da ditadura. A gente entende, é natural e é compreensível, mas há uma sensibilidade exacerbada, a meu ver. E isso está sendo usado pela direita e pelos adversários do governo de maneira insidiosa. A gente vê perguntas na imprensa
Inclusive, a entrevista que o ex-ministro Nilmário Miranda deu à Folha de São Paulo, o repórter o tempo todo procurava intrigá-lo com a posição do governo, que seria uma posição tíbia. Que, olha, a Folha sempre apoiou a ditadura, não é? Chamava regime militar, não chamava de ditadura. A Folha sempre apoiou no primeiro momento, agora fica querendo posar de defensora dos direitos humanos e dizer que o governo federal... Tudo política, tudo disputa política partidária para desgastar o governo do Lula. E sobre a bandeira dos direitos humanos. Então, há uma... como é que eu posso dizer? Perniciosa, viciada essa interferência oportunista desses interesses aí para prejudicar o governo Lula. Que, eu acho, nesse caso, caminha, a meu ver, ressalvo as posições contrárias a meu ver, de maneira correta. Estados Unidos só tem dois partidos lá e as eleições é daquele sistema completamente viciado, né, e antidemocrático até, porque acaba limitando muito os partidos e as organizações com menor espaço, né? O Bernie Sanders, por exemplo, tem ele é senador, etc., mas ocupa um espaço ali do ponto de vista político dentro do Partido Democrata muito espremido, justamente porque o sistema não consegue dar espaço e vazão a essa oposição. E aí não há crítica, né? Está tudo certo, é a democracia exemplar, né? E só tem dois lá, né? Ali tem 13 candidaturas e eles estão achando que não é democrático. E não é democrático, não é? Democrático é o que a CIA, o FBI e o Departamento de Estado decidem, é isso? O Deep State, a NSA, os espiões internacionais, é isso que... E aí isso corre, isso decanta, percorre a cadeia alimentar midiática internacional a partir do Departamento de Estado, e todos os veículos são... como é que eu posso dizer, preenchidos pela mesma linha ideológica, pela mesma forma de encarar os assuntos. Não é? É tão claro que isso acontece, que o jornalismo acabou, que esse tipo de jornalismo independente, autônomo, acabou, que eles são instrumentos ideológicos, né? Washington Post, New York Times, Wall Street Journal, e isso contamina toda a mídia, digamos, tupiniquim, na mesma forma, e no mundo inteiro, todos têm, basta ver as manchetes, são todas iguais, que é tão claro isso que fica até, né, um pouco constrangedor falar sobre esse assunto mais uma vez. Então, democracia, aula de democracia, os Estados Unidos, não é? Estão querendo manter uma prisão perpétua para o Assange, tem um centro de torturas oficializado em Guantánamo, intervém em todos os países do mundo. Que democracia é essa? Elegem presidentes com menos votos do que o segundo colocado no voto popular. E qual é a soberania do povo num regime como esse? Não existe, não é? Então, e ficam dando aula e usando a democracia como instrumento de intervenção nos países, usando os direitos humanos como arma, não é, de sua política externa intervencionista. É isso aí. Tem aqui o superchat da Marisa, perdão, Costa. Ela manda um bom dia, companheiros. Obrigada aqui. Bom dia para você. Obrigada pela sua colaboração aqui com a gente. Mário, vamos aprofundar aqui as questões mais domésticas, vamos dizer assim. Ontem eu acompanhei um pouco essa questão aí de uma pauta que eu já tinha até falado aqui, a gente e outros comentaristas também, né? Que é a questão da segurança pública, de como ela vai se tornando uma plataforma da extrema-direita e dessa direita-centro, né, que fica orbitando em volta dessa extrema-direita ali para abocanhar, de alguma forma, algum filé aí para as eleições. Teve um movimento de governadores pressionando o Congresso, né, foi até o Pacheco e tal, primeiro teve aquela proposta da saidinha, né, que foi derrubada, né, tal saidinha em que os presos dentro de um regime de progressão, que é um sistema
estabelecido pela Constituição, né? Então o preso ele cumpre uma determinada pena, a partir de ter cumprido uma parte dela, ele progride do regime de fechado para o semiaberto, e assim progressivamente para chegar ao cumprimento da pena ou em liberdade e cumprindo medidas cautelares. Esse é o sistema prisional que se estabelece a nossa Constituição. Então, aprovar uma medida muito rapidamente em que tira essa saída progressiva. E agora, vou colocar aqui na tela, matéria que publicamos lá no nosso site, tem aqui uma declaração do Rodrigo Pacheco, presidente do Congresso, que diz: tem todo o ambiente para ser aprovado, diz Pacheco, sobre projeto que prevê prisão preventiva, considerando o histórico do acusado. O relator do caso é o senador Sérgio Moro, do União Brasil, aquele que fez aquelas 10 medidas, que estabeleceu aquela série de projetos que, na verdade, tinham características todas antidemocráticas, né, que dava ali o aval para a polícia atirar para matar. Esse foi o projeto do Moro quando ministro de Bolsonaro, né? E aqui segue, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, afirmou nesta terça-feira, ontem, que o projeto sobre a prisão preventiva tem todo o ambiente para ser aprovado. A proposta quer permitir a prisão preventiva, levando em consideração o histórico do acusado, com o objetivo de prevenir a ocorrência de novos crimes. O texto foi apresentado pelo ex-senador e ministro Flávio Dino, do Supremo Tribunal Federal, e o relator do caso é o senador Sérgio Moro. Por que esse projeto pode ter essa nuance que eu estou falando aqui, apesar de ser um projeto apresentado pelo ministro Flávio Dino? Porque é ali que eles estão querendo surfar na questão da segurança. Entrou nesse balaio os governadores, justamente de estados do Sul e do Sudeste, como o Eduardo Leite, o próprio Tarcísio, Zema e outros, para endossar apoio a esse projeto, e junto com isso vem ali uma tentativa de criar uma tese de que prendendo mais, né, você garante uma redução da segurança neste ambiente que tem as pesquisas endossando. Tem uma pesquisa, eu passei até para o... Acho que o Mário já tinha visto, mas tem uma pesquisa da Quest ontem, divulgada, apontando aqui que a maioria dos brasileiros sentem piora na segurança pública. Então, para os entrevistados, né, nos últimos 12 meses, eles afirmam que 79% afirma que a violência aumentou, 15% diz que ficou igual, 4% diz que diminuiu e não sabe ou não respondeu, 2%. Aí, quando a gente vai olhar por região, né, Mário? O Sudeste, nesse mesmo índice, de 79, vai para 81. Uhum. E no Sul, esse mesmo índice de 79 vai para 83. E são regiões dominantes, governadas pela direita e pela extrema-direita. São bolsonaristas. Então, nos estados, nas regiões em que os bolsonaristas governam, a insegurança é maior. E aí vem uma pauta como essa, né, Mário, para transferir essa responsabilidade para quem? Para o governo federal, né? Federal, aí tem vários aspectos, vamos destrinchar, separar um pouco, e com a ressalva de que você entende desse assunto muito mais do que eu, então vou precisar da sua muleta aí também para caminhar nessa floresta. Primeiro, eu acho o seguinte, se é proposta do ex-ministro Flávio Dino, a gente tem que pensar duas vezes, mas ela me leva a uma certa desconfiança, sabe? Essa história de histórico do acusado, prisão preventiva baseada no histórico do acusado, eu não sei exatamente o que isso quer dizer. Às vezes eu tenho a impressão de que isso pode permitir arbitrariedade policial, com base e não necessariamente na conduta criminosa efetiva e objetiva, mas numa espécie de suspeita genérica em que o primeiro acusado é o que tenha mais, ou apreendido, é o que tenha mais histórico.
independentemente de se ter presenciado algum crime. A outra, bom, então isso que eu queria separar essa ideia um pouco violenta, né, arbitrária, um punitivismo descontrolado. Mas como vem do ministro Flávio Dino, é melhor olhar melhor esse assunto, porque pode ser que haja uma justificativa objetiva. Segundo, a coisa dos índices de percepção da violência. Bom, os governadores estão muito felizes de federalizar a segurança pública. Não sei se você já reparou que isso soa para eles como um presente, não é? Como uma espécie assim, ministro, quer entrar nessa? Vem aí, toma que a criança é tua. E nós vamos só aumentar a legislação, agravar a legislação e fazer reivindicações para o senhor, para você, Lewandowski, pega a tarefa. Bom, eu acho que o governo precisa trabalhar politicamente. Eu não sei quão hábil é o ministro Lewandowski em relação a esses desafios que ele está assumindo, inclusive de forma capenga, porque não estão baseados na lei, não estão baseados na federação. Daiane, que problema agora? Então, assume a responsabilidade, mas não vai ter os meios para centralizar as polícias, para comandar as polícias? Quem acredita num projeto desse? Bom, aí vem a tal percepção. Eu não acho grande a diferença entre o Sudeste e Sul e o Nordeste, sabe? De 2 pontos percentuais, a pesquisa, se eu não estou enganada, né? Ou 4 pontos percentuais, em geral, o quadro é o mesmo. As pessoas sempre vão dizer que a violência está aumentando e que a percepção delas de insegurança é maior e provavelmente elas estão justificadas, muito bem justificadas nessa sua opinião. A questão é os índices de violência científicos apurados pelas polícias ou pelas órgãos justificam essa percepção? Eu digo, o número de assassinatos por 100 mil habitantes, a violência... Eu sei que os feminicídios aumentaram, sim, mas os outros índices também aumentaram. Enfim, tentar dar um pouco de cientificidade para essa percepção genérica que o cidadão tem. Mas a questão maior é essa, quer dizer, o Lewandowski está caindo, né? Está caindo na armadilha. Vamos ver se ele consegue o milagre de centralizar as polícias e de fazer com que elas sejam... como é que eu posso dizer? Estejam à altura das expectativas da população. Perfeito. Mário, aproveitando esse gancho aqui, sobre a questão do projeto, né, do Flávio Dino. Já estou com o Pedro aqui, daqui a pouco eu embarco ele na nossa conversa, mas para ajustar ali a nossa conversa sobre a questão do projeto Flávio Dino. O projeto do Flávio Dino, ele estabelece justamente essas regras. Quando pode ser preventiva e levando em consideração os antecedentes. Em qualquer situação, os antecedentes são analisados, né, para você decidir se aquele réu, acusado, suspeito, ele tem uma série de inquéritos abertos, processos ou, enfim, antecedentes já de condenação, aquilo é levado em conta no momento em que decide-se sobre a sua manutenção de flagrante, de preventivo, né, de transformação de flagrante para preventivo. Então, é sempre levado em conta. O que o avanço que o Flávio Dino propõe é estabelecer mais claramente quais são as regras para manter essa preventiva. O que a gente apontou aqui é justamente a brecha que eles querem. O Sérgio Moro tem uma proposta na mesma direção, tratando sobre essa diferença entre flagrante e transformação em preventiva, que deixa esse leque aberto. Ou seja, essa presunção subjetiva fica a cargo daquele que decide no projeto do Sérgio Moro. A diferenciação entre os dois projetos e o que chama a atenção dele ser justamente o relator é essa. Né? O projeto dele... É claramente na direção de que aquele que decide, o juiz, ou aquele que vai pedir, ele vai ter um leque mais aberto e subjetivo sobre a questão da transformação em prisão, em flagrante para preventiva. Flagrante tem um prazo, né? Você tem um período fixo ali de dias em que você pode manter aquela pessoa presa. No caso da preventiva, não. Ela fica um tempo maior
e com, de acordo com a decisão do juiz. É ali que está morando a diferença e aí que eles estão querendo surfar em cima desse assunto. É por isso que a gente chamou a atenção aqui dessas medidas. Eles estão querendo botar isso na campanha, né, Mário? Na campanha municipal, apesar de ser uma tarefa dos governos estaduais especificamente, mas eles querem jogar isso para o federal. Nessas horas, eles querem essa intervenção. Né? E também querem guardar, marcar, não é, que os governadores, eu tenho a impressão que a maior parte é do sul-sudeste, né, que estiveram com o Lewandowski, pode ser que eu esteja enganado, mas eles querem colocar opiniões e reivindicações draconianas para depois responsabilizar o governo federal pela criminalidade por não ter aceito essas reivindicações punitivistas, inaceitáveis mesmo, ilegais, inconstitucionais, de forma a propagandear isso justamente no que você falou, na campanha eleitoral. Enfim, é uma manobra política, o governo federal tem que ver como usar isso de maneira inteligente, consciente, não é? Percebendo aquilo, o jogo político que está por trás. Exatamente. Mário, obrigada, bom final de semana, boa Páscoa para você, a gente vai se falando aí no decorrer do dia, a gente tem programa aí no sábado, já tem convidado no sábado, está definindo ainda, né? Feriado ainda é mais difícil, né? Mas vamos ter, com certeza. Certamente. Beijo, obrigada, bom dia. Beijo, obrigado, tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Mário Vitor Santos, nosso comentarista aqui, vou embarcar já, Pedro Paiva, direto dos Estados Unidos. Pedro, bom dia, tudo bem? Bom dia, Dai, tudo certinho com você? Tudo jóia, tudo caminhando. Como é que estão as coisas? E aquela ponte, aqui no Brasil, quando acontece um acidente numa ponte aqui, principalmente aqui em São Paulo, a gente sabe que é por falta de manutenção, ou é aquelas situações em que as empreiteiras ganham dinheiro danado e faz a coisa meia boca, enfim, e aqui, particularmente em São Paulo, tem muito viaduto, né? O Maluf construiu muito viaduto, muitas pontes, etc., e muitas delas sem manutenção, às vezes um caminhão mais alto passa e fica entalado lá. Nos Estados Unidos aconteceu isso ontem, né? Já me perdi aqui na linha do tempo do fato, né? Mas eu vi que foi à noite, né? Era uma imagem de escura, assim, deve ter sido de madrugada, em que um navio cargueiro passa por uma ponte e derruba ela inteira e derruba com tudo que tem, né? Inclusive com pessoas, carros que estavam passando naquele momento. Qual é o quadro dessa situação, número de vítimas, os resgates, enfim, como é que estão essa questão mais urgente, e do ponto de vista do que causou isso, porque ali é uma região mesmo que passa grandes embarcações, não estava previsto o tamanho, tinha coisa mais alta, como é que foi isso, hein? Então, Day, essa história, inclusive, me lembrou muito, há uns 2 anos atrás também, um navio bateu na ponte Rio-Niterói, não sei se você se lembra, mas bateu na ponte, enfim, chegou a fechar todo o trânsito para averiguar a situação, a ponte Rio-Niterói sobreviveu a essa batida, né? Mas, enfim, essa história da ponte de Baltimore é muito assustadora, inclusive, já tinha passado, inclusive, por essa ponte indo de Nova York para Washington. É uma ponte que, enfim, serve a uma parte muito movimentada, né, do país. E, enfim, quando... teve uma sorte muito grande ali, porque, na verdade, esse navio ele perdeu o controle, né? Eles perderam o controle do navio, tentaram fazer com que o navio parasse, inclusive chegaram a jogar uma âncora no mar, mas não foi suficiente. E a equipe do navio chegou a mandar uma mensagem de SOS, que foi o que garantiu com que o desastre não fosse ainda maior, porque foi o que fez com que a polícia conseguisse fechar as pistas, né, para que não entrassem carros. As pessoas que se acidentaram, né, e na verdade muitas já estão sendo consideradas mortas, era uma equipe que estava trabalhando na ponte, né? Uma equipe de manutenção. Estava falando sobre a manutenção da ponte, inclusive, ela tinha o nível mais alto de manutenção, estava tudo certo, mas ela não era feita para aguentar um navio com, né,
aquela quantidade toda de containers batendo em um dos pilares, né? Isso não era sustentável, tanto que, enfim, ela quase que inteira, né, a parte do vão central dela inteira desabou. Mas, pelo menos, conseguiram fechar para o tráfego de carros e garantiu com que mais pessoas não morressem. Infelizmente, os trabalhadores não conseguiram escapar, né? Dois, na verdade, foram resgatados com vida, seis ainda estão desaparecidos e a polícia e as autoridades já falaram que é agora uma questão só de procurar pelas pessoas que morreram. Dá para ver, inclusive, né, ali uma movimentação de carro nesse vídeo que você mostra, mas exatamente no momento da batida para esse tráfego de carro. É isso, porque conseguiram muito rapidamente fechar ali para o trânsito. Agora, Dai, essa história e o que está gerando mais comentário agora é que está gerando muita, muita teoria da conspiração online. No X, né, o antigo Twitter, está aparecendo um monte de teorias. Olha que loucura, né? Passando carro logo antes ali do navio bater. Foi muito antes, foi bem no momento anterior, tá vendo que eles conseguiram fechar. Mas, enfim, saindo um monte de teoria da conspiração no Twitter, principalmente falando sobre um ataque cibernético, e esse seria o motivo do navio ter batido. Isso, claro, se difundiu loucamente, principalmente em perfis de extrema-direita dentro do Twitter, e peculiarmente, inclusive, muitos membros da mídia, sobretudo da mídia de extrema-direita nos Estados Unidos, né, a Fox News, também espalhando e divulgando algumas dessas fake news. Teve uma apresentadora na Fox News que chegou a dizer que isso aconteceu por conta da política de como eles chamam, de fronteira aberta do governo Biden, né? Sendo que não tem nada a ver, né, com a questão de imigração, tentando colar aí a situação na fronteira com o que aconteceu na ponte de Baltimore. Então, eu acho que isso mostra também um pouco como que qualquer coisa que surgir nesse ano vai virar alguma outra coisa, né? Vai ser levado para algum debate político de algum dos temas centrais da eleição. E, nesse momento, né, a mídia, enfim, deu muito destaque a essas teorias da conspiração que se espalharam loucamente ontem pelo Twitter, principalmente porque, desde Elon Musk, mudou completamente a política de combate a fake news no Twitter. Então, essas teorias malucas estavam se disseminando sem nenhum tipo de aviso de que não era verificado ou de que a informação já foi verificada no sentido contrário, nada disso, né? Então, se espalhou com muito mais facilidade. Inclusive, as autoridades locais já falaram que não tem a menor chance de ser um atentado terrorista ou qualquer coisa do gênero. Inclusive, foi isso. Os membros da embarcação avisaram com antecedência que eles tinham perdido o controle do barco. Enfim, tiveram uma série de tentativas ali de fazer com que o acidente não acontecesse. Infelizmente, ele aconteceu. Então, enfim, e o Biden, né, o próprio Biden fez um pronunciamento ontem sobre essa história, prometeu apoio do governo federal para reconstruir a ponte, a depender do Congresso, mas, enfim, foi um negócio que chocou muita gente. E aí em São Paulo tem muita ponte, daí aqui em Nova York também é cheio, né? Moro numa ilha, né? Só saio daqui passando por ponte. Mentira, também tem uns túneis. Mas ontem eu fiquei assim, caramba, imagina, né? Se você está em cima de uma ponte, bate um navio. Você começa a pensar essas coisas, né? Então, ficou todo mundo muito preocupado, é claro, por motivos óbvios. E do nada, né? Assim, você está. Não é uma coisa que você está fazendo por risco, né? Você está passando ali e do nada vem. Realmente faz a gente refletir se a gente quer andar em determinados lugares. Não vou passar ali durante um tempo, aquela coisa, não vou passar ali durante um tempo, até porque caiu mesmo, né? Então não tem como passar, mas do ponto de vista, se fosse um acidente, alguma coisa assim, que tivesse lá
aqui eles colocam uma vigazinha para segurar, o que deixa a gente ainda mais preocupado em andar. É, aquelas manutenções que não é manutenção, é só para segurar, para não cair enquanto alguém decide o que fazer. O Pedro, tem aqui uma matéria tua, eu não consegui abrir ela aqui, mas trata sobre a questão aí do Trump, que está vendendo bíblias. Que história é essa? Aqui teve um caso do ministro da Educação que faturou em cima de Bíblias aqui também. É, inclusive, a Bíblia tinha na impressão, tinha que colocar a foto dele nas primeiras páginas ali. É, isso pago com dinheiro do MEC, né, do Ministério da Educação, no governo Bolsonaro. É, que história é essa do Trump com Bíblia agora aí? Olha, Dai, um pouco menos escandaloso do que a versão brasileira dos fatos, que convenhamos, né, usar dinheiro público para vender Bíblia e ganhar em cima disso. Mas, enfim, Donald Trump está passando por um monte de dificuldades, a gente já falou aqui, né? Ele foi condenado em dois processos civis, o anterior a uma multa de quase $500 milhões, ele recorreu da decisão, e na verdade ele vai recorrer da decisão. Para recorrer, ele tinha que deixar esse valor numa conta da justiça como uma espécie de garantia, né? Assim que funciona aqui nos Estados Unidos. Mas ele recorreu desse valor todo e falou, olha, posso deixar 175 milhões como garantia, deixou, né? Mas ele já teve que deixar 85 milhões no outro caso, o caso de difamação contra a Jean Carroll, que era a mulher que afirmou ter sido abusada sexualmente por ele, que um júri entendeu que sim, que foi abusada sexualmente por ele. Enfim, no somar das coisas, Donald Trump está gastando muito dinheiro, até porque ele também está gastando muito dinheiro com advogado, né? Ele é acusado de 91 crimes diferentes, 4 casos criminais, cada um deles é um time de advogados e um time de excelentes advogados que cobram muito. Então, não é o melhor momento financeiramente para Donald Trump, né? E ele já veio fazendo algumas coisas curiosas, né? Por exemplo, quando ele foi na Geórgia, quando ele foi indiciado na Geórgia, né, que era o caso de interferência eleitoral estadual, ele teve que tirar a tal da mugshot, né, a foto de fichado. Depois dali começou a vender camiseta com mugshot, caneca com mugshot, tudo com a foto dele de indiciado. Aí, mais recentemente, ele foi fazer um discurso numa feira de tênis e anunciou a venda do tênis dele, né? Custa $399, um tênis todo com bandeira dos Estados Unidos dourado, uma coisa esquisitíssima, brega pra caramba, mas é isso, né? Ele tem ali a sua base extremamente fiel, então vendeu todos os tênis que tinha para vender, parece que vai sair leva nova. E agora, o novo jeito dele de arrecadar fundos para todos esses gastos que ele está tendo é a venda de Bíblia, né? Ele está, na verdade, não é só ele que está vendendo a Bíblia, é um acordo dele com um cantor, e aí o Trump ganha parte dessas vendas. Bíblia de $60, R$300 a Bíblia. E o curioso dessa Bíblia é que ela tem um nome. Ela chama... deixa eu achar aqui qual é o God Bless the USA Bible, né? Deus abençoe os Estados, Bíblia Deus abençoe os Estados Unidos, que é a versão Bíblia patriótica, né? Vem a Bíblia, vem também a Constituição dos Estados Unidos, o Bill of Rights, que é um texto sobre os direitos, né, da época da independência. Então ela vem com itens patrióticos e a Bíblia. Né? Enfim, esse esquema a gente já até imagina, né? Que quem vende como calendário pode daqui a pouco começar a vender Bíblia patriótica, né? Que já vem com bandeira do Brasil. Enfim, tá, eu imagino que em algum... né? Exatamente, em algum momento copia essa história aí. E aí o Trump, ele também vem tentando... É curioso, né, gente? Vamos lembrar que quem lembra do Trump antes dele ser presidente, né? O Trump nunca foi exatamente uma figura religiosa, assim, longe de ser, né? Não era a imagem do Donald Trump nos anos 80, não é a imagem do Donald Trump de quando ele fazia O Aprendiz, né? Enfim, não era essa figura. E se tornou essa figura religiosa que fala agora
que o cristianismo é a coisa que mais falta hoje nos Estados Unidos. Ele disse isso e chegou a transformar o slogan dele, né, no o Make America Great Again, né, o Torne a América Grandiosa Novamente, no We Must Make America Pray Again. Nós temos que fazer a América rezar novamente. É, enfim, ele vem dando essa guinada aí para tentar se aproximar cada vez mais do eleitorado religioso, coisa que ele fez muito bem com a indicação dos juízes da Suprema Corte que fizeram com que o aborto deixasse de ser legal nos Estados Unidos. Enfim, é uma base muito fiel ao Donald Trump. Mas, claro, né, não deixa de ser engraçado que ele está vendendo Bíblia para pagar, inclusive, casos na justiça como difamação por conta de um caso de abuso sexual. Né? Não é engraçado, é tragicômico. Né? Mas, enfim, isso é o que está acontecendo por aqui. Ele já está esgarçado na situação só do Pix. Está, né, precisando ter também Pix, não porque Pix não existe aqui, mas da simples doação de campanha. Né? Ele está tendo que inovar aí, vendendo merchandises diferentes para conseguir arcar com esses custos todos. É triste, né, ver esse caminhar. Aqui a legislação eleitoral tem limites, né? As pessoas, a extrema-direita gosta muito de criticar, a gente sempre fala isso aqui, né, Pedro? De criticar a nossa democracia, os nossos métodos, dizer sempre que o do outro, aquela ideia eurocentrista, né, do que é certo e que é padrão, é o que eles estabelecem, não o que a gente faz, a ideia do vira-lata, né, do conceito de que nós sempre somos os vira-latas, somos o quintal. Nessas horas eu olho e falo, nossa, a gente avançou bastante, né, porque... há muitas limitações, e ainda tem gente aqui, como eu disse, o Bolsonaro e a Michelle lançaram, se eu não me engano, nem fui conferir isso, porque não tenho o menor interesse, mas vi que eles lançaram perfume, uma fragrância, aí, sei lá, rolou nas redes, eu nem cheguei a ver se isso era real mesmo, vi circulando, estou repetindo aqui, cometendo até um erro crasso aqui. Tem Mas, Dai, só mais uma coisa, o Trump, ele ainda disse também que a Bíblia é o livro favorito dele, né, teve esse momento... Bem engraçado, perguntaram qual era o livro favorito dele, ele disse que era a Bíblia. Só que, ao mesmo tempo, pediram para ele falar, né, alguma passagem favorita, ele não sabia, ele não soube. Nem um salmozinho, nenhuma. Né? Exato, então, foi aí um momento curioso. Vamos ver se agora que ele está vendendo Bíblia, se ele vai dar uma olhada, né, saber o que diz, pelo menos ler um resumo. É tragicômico, como você disse. Trouxe aqui para a gente uma matéria também da NBC News, tratando sobre trabalho infantil nos Estados Unidos. Vou colocar aqui na tela a matéria que você nos enviou. Diz aqui, crianças de apenas 14 anos foram encontradas trabalhando em uma fábrica no Tennessee que produz peças para cortadores de grama para John Deere. Quem é John Deere? Não sei se essa pronúncia é correta. John Deere é uma empresa grande, empresa popular, que vende muito cortador de grama, né? Aqui nos Estados Unidos, cortador de grama é muito comum, porque a classe média vive, na sua maioria, nos subúrbios, né? Aqueles bairros com jardim, enfim, sem muro, e esse, claro, todo mundo tem que ter um cortador de grama, né? E esse caso aí, Dai, é só mais um de algo que vem acontecendo com muita frequência nos Estados Unidos. De 2018 até hoje, cresceu 156% o número de crianças encontradas trabalhando nos Estados Unidos. Né? E aí, era criança de apenas 14 anos, tinham 10 crianças trabalhando, numa indústria americana, com maquinário pesado, perigoso, noturno, trabalhando de madrugada, porque é uma daquelas fábricas que funciona 24 horas por dia. Claro, nenhuma delas eram americanas. Tudo criança imigrante que estava trabalhando nessa fábrica. Aí, curiosamente, né, a empresa se desculpou e disse que não sabiam que as crianças eram crianças. Né? Que, na verdade, se desculparam falando que não eram trabalhadores, que, na verdade, eram trabalhadores temporários
e que eles não sabiam que eram crianças menores, porque, na verdade, eles tinham contratado uma empresa, eram terceirizados, para trazer esses trabalhadores extras. E o que eu acho curioso é que, assim, chega uma criança de 14 anos para trabalhar. Você não vê que é uma criança de 14 anos, né? Assim, não existe uma curiosidade de saber a idade da criança, porque nem criança menor de 18 pode trabalhar no turno noturno, né? Porque a criança estuda. Então, aqui, por mais que aqui você possa ter criança de 16 anos trabalhando num que eles chamam de side job, né? Aquele trabalho, ou trabalho de férias, por exemplo, né? Então, trabalhar numa lanchonete, trabalhar de salva-vidas nas férias, né? E esses são os trabalhos que menores podem executar. Não é possível que um trabalhador de 14 anos, né, que não é um trabalhador, é uma criança, né, se passe, ninguém cogite que não tem 18 anos, não pode estar trabalhando naquele ambiente. Né? E essa história, Dai, vem se repetindo com muita frequência. E, claro, os que mais chocam são casos como esse, né, crianças trabalhando durante a noite com maquinário pesado que pode ter um acidente. Né? Mas a mesma coisa já aconteceu em mais de um frigorífico, inclusive aquele brasileiro, qual é a sigla, que são três letras, me fugiu agora, alguma coisa BS. BS? JBS? JBS, JBS aqui nos Estados Unidos frigorífico, também, né? Mesmo esquema, estava com um trabalhador, com criança trabalhando durante a madrugada, e mesma desculpa, não são nossos trabalhadores, era a equipe de limpeza, era terceirizado, mas esses casos, Dai, surgem, né, no mesmo momento em que os Estados Unidos ainda precisa de trabalhador, né? Eu venho falando desde há muitos meses já que existe uma falta crônica de trabalhador nos Estados Unidos, o desemprego está quase 3%, né, que é uma situação praticamente, né, de emprego pleno. Então, não tem gente para trabalhar. Existem várias áreas da economia que ninguém quer trabalhar. Então, você anda pela cidade, é um monte de cartaz de procura gente para trabalhar o tempo inteiro. E aí, em vários, ao invés de existir uma política de vamos liberar a entrada de imigrante, né, porque tem um monte de imigrante querendo entrar, na verdade, começam a usar trabalho infantil, porque é isso, né? Não tem como não perceber que eram crianças. Deixou trabalhar porque não vai fechar a fábrica. Né? Tomou essa decisão conscientemente de deixar a criança trabalhar ali. Mas, para além disso, também fazem lobby para legisladores estaduais em estados republicanos agora diminuírem a idade mínima para trabalhar, diminuir restrição sobre horário de trabalho e quais tipos de trabalho menores de idade podem fazer. Até mesmo trabalhar vendendo álcool, que é algo que não é permitido na grande maioria dos estados para jovens menores de 21 anos, tem estado que está querendo liberar que jovens trabalhem vendendo álcool durante a noite, porque falta gente para trabalhar, não tem gente para... senão, não tem gente para trabalhar em todas as vagas que estão precisando, senão essas empresas vão fechar. Mas, claro, que liberar a entrada de imigrante para resolver o problema, isso ninguém quer. Ninguém quer. Vou ler aqui alguns comentários dos nossos internautas, Pedro. O Mark MT diz aqui, mas qual é a novidade, né, neste projeto, falando do comentário anterior aqui com o Mário Vitor, né, do projeto sobre a questão da prisão preventiva, né? O artigo 313, diz ele aqui, inciso 2, acho que é inciso 2 aqui, do Código de Processo Penal, coloca a reincidência como um motivo, né? São os antecedentes que a gente falou aqui, plausível para preventiva e jurisprudência no STF e STJ vão mais adiante nisso. O que a gente destacou aqui no projeto é justamente uma tentativa de demarcar as discricionalidades que seriam limitadoras ali para o juízo. Então, esses antecedentes teriam que seguir, assim como segue na dosimetria da pena, né, que você também inclui esses antecedentes. A ideia do projeto é também estabelecer regras
mais definidas para a prisão preventiva ou em flagrante ali, ou essa transição de flagrante para preventiva. Vou tentar trazer professores aqui no 247 que possam explicar um pouco mais, aprofundar um pouco mais sobre esse projeto para a gente ficar mais afiados aqui. A Júnia Lage de Colguerra diz aqui, Trump também gosta de ler biografias como uma Record, estava se referindo ao Sérgio Moro, né? Que numa entrevista que vive viralizando aí, vive passando novamente, ele diz que gosta de ler biografia e pergunta para ele qual, ele fica todo patinando ali, não sabe qual ele leu. Tem aqui a Maria Damasceno, diz, em maio do ano passado foram flagradas crianças, né, de 10 anos trabalhando 2 da madrugada em McDonald's aí nos Estados Unidos, Pedro. Do ponto de vista da legislação trabalhista, tem algum impedimento? Porque aqui teve vários casos desse tipo de trabalho análogo à escravidão, né? No caso de trabalhadores de empresas de suco de uva, de vinho, que tiveram penalidades e foram denunciadas ali em vários momentos. Mas nós temos aqui uma legislação rígida sobre esse assunto, às vezes a punição não chega a ser tão rígida, mas a legislação é bastante rígida nesse assunto. Nos Estados Unidos também não? Olha, também é bem rígida, Dai, eles também vão ter que pagar agora uma multa. Estou até tentando pegar aqui para ver exatamente qual é o valor exato, porque ela é considerável. Quer dizer, assim, considerável. É considerável quando a gente pensa em valores absolutos, né? Mas quando você pensa que é uma fábrica que produz 24 horas, sei lá qual é o lucro desse negócio, me parece, na verdade, bem pequeno para o tipo de crime condenado. Exatamente, porque é $1,5 milhão de multa destinado às crianças, mais 300 mil para a justiça. Né? Claro que isso ainda vai ser investigado, né? A situação sempre pode piorar. Mas terceirizada, né? Exatamente. Mas mesmo que... não me parece que o nível de... Enfim, de fiscalização ou da multa que seja, ou da penalidade que seja, não me parece que está sendo suficiente, porque o número de casos desse, como, por exemplo, falou aí da questão do McDonald's, ou o caso da JBS, ou de tantos outros frigoríficos, vem aparecendo cada vez mais. Como eu disse, de 2018 para cá, cresceu 156% casos como tem esse. Tem a demanda. Né? Então, tem a demanda, tem muita criança imigrante entrando no país, que entra no país numa situação de escravidão, né? Porque se ela entra no país para trabalhar durante a madrugada, né? Tipo, o que está acontecendo, né? nesse processo? Né? Quem são essas crianças? Quem são os pais dessas crianças? No caso de frigoríficos, por exemplo, já mostrou que tem várias crianças contrabandeadas de países que estão nos Estados Unidos sem os pais e só trabalhando em frigorífico. Né? Então, apesar do Departamento de Trabalho aqui dos Estados Unidos fala, e do Departamento de Justiça estarem falando que estão aumentando essa fiscalização exatamente para combater essa alta, eu acho que o problema vai muito além. Eu acho que não está dando conta, não está sendo suficiente. Né? Teve uma pessoa que comentou aqui, e prisão, só grana? Pois é, né? As pessoas responsáveis deveriam ser presas. Né? Não vi nada a respeito disso em nenhum desses casos de pessoas sendo presas por causa desse trabalho. E deveriam ser, né? Deveriam ser, porque essas crianças sim estão colocando a vida em risco executando esses trabalhos. Exatamente. Pedro Paiva, obrigada pela sua participação aqui com a gente. Boa quarta-feira. A gente se vê amanhã lá no Brasil agora. Beijo. Maravilha. Beijos, Dai. Beijo para todo mundo. Valeu. Tchau, tchau. Pedro Paiva, nosso correspondente aqui direto dos Estados Unidos, vou embarcar aqui. A Tereza, como ela informou, ela tirou uns diazinhos de folga, porque ela trabalhou aí nos últimos feriados. E a gente vai contar nesses próximos dias aqui no horário com Marcelo Auler. Bom dia, Marcelo, tudo bem? Bom dia, Daiane. Bom dia, comunidade. Daiane, você me permite? Claro. Eu quero, antes de começar, me solidarizar com o Luiz Nassif. Opa. E com a Eugênia Gonzaga,
porque faleceu nessa madrugada o filho da Eugênia Gonzaga, companheira do Luiz Nassif, o meu amigo Vinícius Favel, que ele tinha síndrome de Down, foi pego pela dengue, teve uma complicação respiratória, pegou uma bactéria no hospital, vinha brigando ferrenhamente, mas hoje, essa madrugada, infelizmente, Vinícius nos deixou e eu estou aqui dolorido porque ele era um grande cara, um grande amigo meu. Imagina, nossos sentimentos aqui. Um amante da música, um amante da música. Uhum. Fantástico. Fica meu abraço aqui ao Nassif e à Eugênia, uhum, e à Gabi, irmã do Vinícius. É isso aí. Nossos sentimentos aqui, força à família, momento difícil para uma mãe, sempre para uma mãe, para um pai. Perder um filho é aquele caminho que não é o natural da vida. Então, nossos sentimentos, nosso carinho e força aí para vocês. Nassif é um parceiro também nosso aqui, assim como o Eugênio. Bora lá, Marcelo. A gente está aqui na sala de espera com a nossa convidada. Você tem uma... O Marcelo tem uma característica aqui e um compromisso com os nossos internautas de sempre trazer convidados, sempre fazer entrevistas. É uma característica dele como jornalista, como profissional. Ele é um repórter, um homem da entrevista. Então, ele sempre foca bastante, além de fazer análise política aqui do dia a dia, ele também faz esse esforço de sempre trazer um convidado. Você trouxe aqui a Bárbara Goulart. Explica para a gente, antes de eu embarcá-la, quem é a Bárbara Goulart. Pelo nome, as pessoas vão associar, mas é bom destacar a importância dessa nossa convidada, né? A Bárbara é doutora em sociologia pelo UFRJ, é uma pesquisadora do Instituto de Estudos Sociais e Políticos da UERJ, autora do livro O Passado em Disputa, Memórias Políticas sobre João Goulart. Ela é neta do João Goulart, filha da Denise Goulart. É com prazer que nós trazemos ela aqui. Esse ser muito jovem, mas uma cabeça fantástica, elogiada por todos. E ela vem conversar com a gente sobre o ato que nós estamos divulgando no dia 1 de abril, lá em Juiz de Fora. Mas eu acho que antes você quer mostrar alguma coisa, não, Daiane? Você quer mostrar o filme antes, mostrar depois? O que, que a gente faz? Vou saudar ela aqui, já que coloco o vídeo, mas bom dia, Bárbara. Obrigada pela sua participação, por ter aceitado o nosso convite aqui com a gente. Tudo bem? Oi, tudo bem? Obrigada, obrigada pelo convite. Eu sou a Bárbara. Obrigada ao Marcelo pela apresentação generosa. E eu queria me solidarizar também com a perda do Marcelo, que ele estava comentando, eu estava aqui no estúdio, estava ouvindo. Queria me solidarizar e agradecer a vocês pelo convite para essa entrevista. Muito bom. A gente está aqui numa semana importante da nossa história, né? 60 anos do golpe. Tem todo um trajeto que é preciso a gente fazer a leitura deste momento histórico. E nós estamos vivendo um momento também histórico muito importante. Eu vou colocar uma reportagem que foi feita pela IBC nos 50 anos, mas ela trata justamente sobre o 13 de março, que antecedeu, né, os dias do golpe de 64, mas é uma reportagem que mostra muito do que estava em torno daquele movimento, daqueles interesses e do que levou ao golpe de 64. Vou colocar essa matéria da IBC, a gente comenta aqui na sequência com a Bárbara também as suas impressões sobre essa data, esse dia. Bora lá. Janeiro de 1963, em um plebiscito, 82% dos eleitores brasileiros votam pelo retorno do sistema presidencialista no país. É o fim do parlamentarismo, criado depois da renúncia do presidente Jânio Quadros. Isso é conseguido através também de pressões e de negociação dentro do Congresso, porque o plebiscito não estava previsto para acontecer como aconteceu em janeiro de 63. João Goulart assume as funções de um chefe de governo e começa a adotar medidas que desagradam os setores conservadores, como a extensão dos direitos trabalhistas e a redução da remessa de lucros de empresas estrangeiras para o exterior. Em
Em 1964, as críticas da oposição e de setores das Forças Armadas aumentam, depois que Jango acelera as negociações para implantar as chamadas reformas de base, que modificariam as estruturas agrária, bancária, administrativa e eleitoral do Brasil. Jango teve a noção de viabilidade política, ele tentou negociar. Acontece que a esquerda mais radical achou que era pouco. Para superar a oposição que existia contra as reformas de base, o presidente João Goulart decidiu realizar uma série de comícios em todo o Brasil para conquistar o apoio popular. O primeiro deles aconteceu aqui, na Central do Brasil, há exatamente 50 anos. Trabalhadores, compareçam ao comício das reformas com Jango. Pela primeira vez, um presidente da República vai à praça pública, junto com seu povo, dizer o que precisa e dizer: precisamos mexer nas estruturas. Cerca de 200 mil pessoas participaram do comício. João Goulart falou por mais de uma hora. Anunciou que tinha assinado um decreto que transferia para a Petrobras todas as refinarias particulares que passavam a pertencer ao governo federal. Defendeu vários pontos das reformas de base, como o direito de voto dos analfabetos e a reforma agrária. Eu estaria faltando um dever de consciência se não dissesse que esse esforço extraordinário que realizamos, ao lado do sofrimento também extraordinário que passa o povo brasileiro, jamais atingirá os seus grandes objetivos sem que se realize no Brasil as reformas de base reclamadas por... Eu acho que, neste comício, o golpe já estava definido. Sabe, você vendo a imagem do Jango no comício, você percebe que ele estava consciente de que a coisa ia desandar por aqueles dias. O comício da Central foi o último grande ato público do presidente João Goulart. Eventos políticos que seriam realizados em outros estados não aconteceram, porque no dia 31 de março, os militares que não concordavam com as reformas propostas por Jango deram um golpe de Estado. Era o início da ditadura. Foi muito mais um golpe contra a condução que as esquerdas mais radicais estavam fazendo do processo político e aí das reformas do que propriamente das reformas elas mesmas. Se nós tivéssemos tido lideranças talvez políticas mais maduras, mais equilíbrio, mais capacidade de encontrar uma solução nacional de interesse para o Brasil, eu acho que o país teria encontrado um destino, um futuro melhor do que encontrou naquela ocasião. O governo presidencialista mais curto desse país foi o governo do presidente João Goulart, mas foi o governo com a maior agenda que esse país já teve. Maior agenda de transformação social junto com o povo brasileiro. Pela justiça social e ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Está aí, reportagem da EBC. Queria ouvir aqui, Marcelo, a Bárbara, porque a reportagem, eu peguei essa reportagem justamente porque ela mostra ali, do ponto de vista das ações do governo Jango, do que tinha de mobilização, né? Ele convoca, né? Há o áudio ali, inclusive, dessa convocação feita pelo governo para que o povo fosse às ruas. Acontece o ato, o historiador ali, o especialista ouvido, diz: não, o Jango já sabia que o golpe já estava dado, mas se ele já sabia que o golpe estava dado, por que convocar as massas, né? Então, era justamente para convocar as massas para tentar impedir que isso acontecesse. As massas participam, não com a força, talvez, que demandasse aqueles interesses. E a matéria também diz que o governo estava num processo de reformas estruturantes que não atendia os interesses internacionais. E isso motivou, foi o que deu causa para setores da elite se aglutinarem junto aos militares. O que a gente está assistindo ao longo dos últimos anos é justamente esse embate, né? Setores poderosos tentaram se alinhar a setores militares, às forças militares, por conta de um caminho que o Brasil estava percorrendo e tentaram desviar. E aí entra a questão da Petrobras, petróleo, enfim, remessas internacionais, etc. Neste momento, a gente conseguiu dar um passo adiante.
O golpe não aconteceu, as instituições reagiram à altura, a sociedade também reagiu, as eleições aconteceram, o voto foi por um caminho diferente daquele trilhado nos últimos anos e, aparentemente, a gente busca construir uma história diferente daquele de 64. Queria ouvi-la, primeiro, como socióloga, pesquisadora, atenta a todos esses elementos e com um envolvimento emocional, né, que tem por conta da sua família, que estava nesse furacão todo. Como é que você vê o momento de hoje associada a esse período tão difícil da nossa história? Bom dia de novo. A sua pergunta, eu acho que tem muito a ver com a minha pesquisa que resultou no meu livro, que eu acho que assim, é inevitável falar, porque assim, é realmente exatamente o que você perguntou, que o que eu defendo na minha tese, que resultou no livro, até vou comentar aqui, o passado em disputa, memórias políticas sobre João Goulart, que eu vou resumir um pouquinho as minhas ideias, quem se interessar pode ir atrás do livro e colocar no Google, que aparece lá, Bárbara Goulart, o passado em disputa, e o que eu defendo ao longo do livro é justamente que a imagem do Jango retorna nesses momentos de crise política. Ele foi uma figura que foi derrubado pela ditadura militar, uma figura que defendeu a democracia durante todo o governo dele, foi derrubado pela ditadura militar, e o que eu argumento é que essas figuras políticas, elas não estão apenas no passado, elas fazem parte das nossas discussões do presente. E quando a gente tem de novo esses momentos de crise da democracia, esse medo de um golpe, o medo da volta de uma ditadura, são os momentos que a imagem do Jango volta a ser retomada como forma de simbolizar essa necessidade de preservar a democracia. Não à toa, quando teve o impeachment da Dilma, as esquerdas denunciaram o golpe, mostrando as suas semelhanças em relação ao que aconteceu em 64. Quando Lula foi preso, um dos lugares que ele visitou durante a caravana foi São Borja, que é a cidade em que o Jango nasceu. Então, são momentos em que a gente pensa nesse fio, a gente constrói esse fio da história das esquerdas no Brasil, que são constantemente... são constantemente ameaçadas por essa direita golpista que tenta dar um golpe. E aí, nesses momentos de crise, a imagem do Jango retorna como esse símbolo dessa democracia e a necessidade de preservar essa democracia tão frágil no nosso país. Você acha, como foi dito, que no comício já não tinha mais como se evitar o golpe que veio em seguida? Ou o comício ainda poderia mobilizar as massas para evitar esse golpe? E a falam que seu avô não quis resistir com a força militar que seria possível. Como é que você, ao reestudar aquele período, enxerga essas questões? Então, primeiro eu vou falar um pouco sobre o debate da historiografia, que vai além da minha pesquisa, o que outras pessoas que já analisaram esse período estudam. E é comum haver uma certa disputa entre os historiadores que enfatizam mais os fatores a longo prazo que levaram ao golpe e os historiadores que enfatizam mais os fatores a curto prazo que levaram ao golpe. Que esse discurso, normalmente, historiadores que enfatizam os fatores de curto prazo colocam a importância de eventos como o comício, a revolta dos sargentos, a reunião no Automóvel Clube, que teve nos últimos meses do governo João Goulart, como fatores essenciais para entender o golpe. E eu acho que, assim, o que se argumenta, na verdade, e eu acho que é uma linha com a qual eu acho que é válido se pensar, é que, na verdade, não é que o comício já se sabia que teria o golpe. O que eu argumento, na verdade, é que se falava tanto em relação ao golpe, desde o início do governo João Goulart, se falava em golpe, desde, na verdade, no governo do JK, já teve tentativa de golpe, justamente para que o Jango nem assumisse. Então, a palavra golpe era uma palavra comum nos anos 60, ela não tinha, se falava tanto que não sabia quando ia acontecer, se ia acontecer, então ela não tinha esse
peso que eu acho que se tem hoje, porque era algo que já se imaginava que teria naquele momento. Era uma discussão presente, não se sabia quando ia acontecer. Desde a morte do Vargas se falava em golpe. Então era algo recorrente naquele momento. Quando vai acontecer, quando não vai acontecer. Em relação especificamente ao comentário sobre o comício, eu acho que, na verdade, nos últimos meses, em relação ao golpe, houve o Jango, durante todo o governo, ele tentou fazer uma conciliação. Por isso as esquerdas, na verdade, alguns setores chamavam ele de conciliador, porque ele tentava conciliar com o PTB, que era mais à esquerda, e o PSD, que seria o centro da época. A UDN não dava para negociar, que era direita, não se tinha essa tentativa. E o Jango, durante todo o governo, tentou, de fato, implementar essas reformas seguindo o modelo democrático pelo qual ele defendeu durante todo o governo. Durante toda a carreira dele, defendeu a democracia. Só que, na verdade, chegou a um impasse em que a direita queria defender reformas que, na verdade, a esquerda não considerava reformas, e a esquerda queria defender outras políticas com as quais a direita não concordava. E aí, durante todo esse impasse, o Janko resolveu fazer o que ele podia fazer naquela época, que era definir medidas em que ele, com autonomia de presidente, poderia assinar sem precisar da aprovação no Congresso. Porque as medidas que ele tentou aprovar no Congresso não se conseguiu, porque a direita basicamente não queria aprovar nada. Então, o Jango assinou certas medidas pelas quais ele teria autonomia para aprovar. Uma delas, por exemplo, foi a tentativa de reforma, de reforma agrária, que foi feita através da SUPRA, a Superintendência da Reforma Agrária. Primeiro se tentou aprovar no Congresso, essa reforma agrária não foi aprovada, porque a direita não aceitou. E o que o Jango fez foi, bem, já que a gente não pode fazer essa reforma agrária no país inteiro, eu vou tentar fazer o que eu posso, que é pegar algumas terras, tinham alguns tipos de terras específicas, improdutivas, que eram de açudes, perto de rodovias federais, etc., que o presidente tinha autonomia para torná-las, para tirá-las e dá-las ao Estado para que elas fossem repassadas para as classes mais pobres. E foi essa uma das reformas que o Jango defendeu ao longo no comício da Central, por exemplo. Inclusive, vale a pena lembrar que dentro da reforma agrária, duas fazendas do próprio João Goulart se enquadravam dentro da reforma agrária, e ele, no dia seguinte, ligou para o João Pedro Neto, que era o ministro da Superintendência da Reforma Agrária, e falou, eu quero que as minhas fazendas sejam desapropriadas também, porque eu quero dar um exemplo para a população. Então, era esse tipo de medida que ele tentou defender no comício da Central. Agora, para aquela direita conservadora, isso era considerado, já era considerado demais. O mínimo que o Jango tentou fazer naquele momento já era considerado demais. E naquele momento, assim, a direita começou a ter esse medo do comunismo que já existia desde o início, por causa do contexto de Guerra Fria, Revolução em Cuba, e esse medo foi crescendo entre as direitas, e as direitas foram se organizando até que finalmente conseguiram se organizar no dia do golpe. No início do governo eram setores minoritários, esses grupos de apoio ao golpe foram aumentando ao longo do governo, criando-se esse discurso anticomunista, que havia uma radicalização do governo João Goulart, o que não é verdade. Haviam setores comunistas na época, mas o governo João Goulart não era um governo radical, e se usou-se isso como uma desculpa para dar o golpe. E aí tinha uma outra última pergunta que você fez, Marcelo, me desculpa, esqueci. Se ele abriu mão de uma reação militar. Sim, isso é uma questão importante também, em relação que também aparece no meu livro. Logo no dia do golpe, houve uma certa frustração das esquerdas em relação à escolha do Jango de não resistir. Volta-se aquela imagem, o Jango conciliou, ele não quis resistir, tinha que se pegar em armas. As esquerdas estavam esperando essas armas para poder fazer uma reação contra a ditadura, derrubar a ditadura, impedir que os militares tomassem posse. Porém, o que não era sabido na época era o envolvimento americano em relação ao golpe. Chegou ao Jango a informação de que havia uma frota americana na costa brasileira que estava preparada para atacar caso houvesse qualquer tipo de resistência do governo João Goulart. Então, realmente, se o Jango tivesse se organizado, tivesse resistido, ia resultar numa guerra civil, no que ele chamou depois, que é o termo que a gente usa, derramamento de sangue, uma guerra civil,
com milhares de mortos, e a decisão do Jango foi aquela que ele achou melhor naquele momento, com as informações que ele tinha, que seria para evitar as mortes. Não se sabia que ia ter uma ditadura de 21 anos, achava-se que iam ter eleições em 65, o próprio Jango, na minha opinião, o Jango achava que ia ter eleições em 65, figuras até como Carlos Lacerda, se não soubesse que ia ter eleições em 65, ele nunca teria ocupado, nunca teria apoiado o golpe, porque o plano dele era se tornar presidente. Então, assim, não se sabia que ia ter essa ditadura sangrenta que se teve, mas se sabia que os militares americanos iam atacar caso houvesse qualquer tipo de resistência. Então, dadas as informações que se tinha na época, o Jango decidiu não resistir e foi para o exílio. Porém, a população geral não tinha essa informação e a ditadura, obviamente, com a censura que veio a seguir, nunca iria liberar essa informação. Então, para a esquerda, na época, parecia que o Jango não resistiu porque não estava afim, porque conciliou, porque não quis para ganhar, mas na verdade, não. Ele sabia que ele não teria condições de resistir por causa do apoio americano ao golpe. E essa foi uma informação que se chegou às esquerdas muitos anos depois, com outras divulgações, outras entrevistas, se chegou a essa informação das esquerdas, e o que também é o argumento no meu livro é que isso foi um dos fatores que fez com que as esquerdas mudassem a opinião dela em relação ao Jango. Essa informação de que os americanos, o Jango não resistiu por causa dos americanos, por causa do apoio dos americanos ao golpe, fez com que essa imagem de conciliador do Jango também fosse questionada. Tipo, não, ele realmente tomou essa decisão, fazia sentido na época, ele tomou essa decisão para evitar o derramamento de sangue. Perfeito. Bárbara, relatando, apontando, construindo todo esse raciocínio aqui para a gente percebe que você mergulhou na história de forma muito, até tentando separar o que tem de emocional da sua relação familiar. O tempo todo na sua fala a gente percebe esse cuidado, né, de técnico até, para que você possa, inclusive, ter a propriedade para falar dos fatos. Mas eu queria saber, na construção do seu livro, eu coloquei o livro aqui na tela, vou colocar novamente, nessa construção, que contribuição você teve, fora essa pesquisa que você teve que ir a campo, certamente, fazendo ali apuração, o que, que da família, do que você já escutou, contribuiu para a construção do seu livro, hein? Lembrando que a mãe e o pai, a mãe e o tio dela, eram pequenos na época, né? Sim. 64. Sim, então, eu acho que, na verdade, a questão familiar contribuiu para o livro, principalmente em relação à abertura das pessoas para as entrevistas. Grande parte das informações que estão no livro são resultados de entrevistas que eu fiz com militantes de esquerda. Tem figuras famosas do Tortura Nunca Mais, a Cecília Coimbra, a Vitória Grabois, outras figuras, por exemplo, do PSOL, o Milton Temer, outras figuras famosas entre as esquerdas militantes da época foram entrevistadas por mim, e eu acho que as entrevistas ficaram melhores justamente por elas saberem o meu envolvimento em relação à ditadura militar. Então, muitas vezes, quando eu entrevistava, falavam: você sabe exatamente o que eu estou falando, porque a sua família também foi perseguida, você sabe realmente o sofrimento que a gente passa. Então, eu acho que isso deu uma abertura emocional muito maior das pessoas para poderem falar comigo, poderem contar confidências para mim, que eu acho que ajudaram a melhorar o livro, essa abertura, porque é uma troca de informação também, mas é uma troca afetiva, uma troca intelectual, mas uma troca afetiva. E quando a gente tem essa história em comum, eu acho que isso ajuda a construir uma pesquisa melhor também. Uhum. Eu queria saber da Bárbara, Daiane, se ela viu agora, no 8 de janeiro de 2023, alguma semelhança com o 1º de abril de 64. Você conseguiu ver semelhanças nessas duas, nessa tentativa de golpe recente, ou mesmo em 2016, no da Dilma? Então, eu acho que essas semelhanças existem e elas são construídas como forma de argumentação, porque existe uma questão da memória. Os fatos são os fatos, mas existe uma questão da memória que está em disputa, e por isso está o texto do livro, o passado em disputa. Então, existe uma linha de argumentação que a gente constrói sobre o tipo de Brasil que a gente quer viver. Qual o Brasil que a gente quer? E o Brasil que a gente quer é, em grande parte,
definido pela nossa interpretação da história. Então, se a gente faz uma interpretação da história de defesa da democracia e de denúncia do golpe, a chance de a gente manter essa democracia é muito maior. Se a gente apaga esse passado, não fala sobre João Goulart, não fala sobre ditadura, não fala sobre o golpe, a chance de outras tentativas de golpe aparecerem são muito maiores. Então, é importante você denunciar o que aconteceu agora, o que aconteceu em janeiro, e você relembrar como isso tinha a ver com o que aconteceu em 64, justamente para que a sociedade brasileira se mantenha atenta. Porque tem certas coisas que parecem banais, certas conversas, certos comentários que começam banais, parecem banais, mas é assim que um golpe começa, assim que a sociedade começa a se mobilizar de uma maneira autoritária. E o Brasil já tem uma tradição autoritária desde o Império, desde a colonização. A gente tem uma história autoritária, a República Brasileira foi instaurada por militares. Então, é importante a gente defender a democracia justamente para construir um Brasil melhor, um Brasil mais igualitário, mais justo e menos autoritário. Então, assim, existe uma certa... eu acho que, assim, um certo fator da memória ser construída, mas toda memória é construída. E é importante você fazer essa relação com uma forma de defesa da democracia. A história não é neutra, a história é política, e é importante a gente se posicionar em relação a ela. Olhei aqui alguns comentários dos nossos internautas, tem muita gente elogiando aqui a participação da Bárbara, tem aqui comentários também relacionados ao livro, né? Muita gente falando aqui, ó, o Vladimir disse, quero ler o livro da Bárbara, eu também fiquei aqui nessa, ela trouxe ali um molho para a gente que nos dá essa vontade de entender um pouco mais a apuração que ela fez e os pontos que ela traz aqui com muita solidez. Aí ele complementa aqui, dizendo o fantasma do comunismo, a Bárbara falou um pouco sobre isso, quero até aprofundar. Raquel Monteiro diz, Brasil sempre à beira de um golpe. Você acha isso também? A gente está sempre à beira de um golpe? E a que você atribuiria essa situação? É parte ainda dessa disputa que você puxa no título do seu livro, né? Um passado em disputa? A gente ainda está disputando esse passado, e aí quando ele tiver definitivamente... resolvido, aí sim a gente vai dar um passo adiante para não ficar nessa situação? Então, a nossa justiça de transição foi incompleta. Se a gente comparar com outros países, por exemplo, tipo a Argentina, tipo o modelo, outros países, por exemplo, o próprio Chile, desenvolveu muito mais, apesar de ter começado sem a punição dos responsáveis pela ditadura, isso se mudou ao longo do tempo, vários criminosos da ditadura foram punidos. No Brasil, isso nunca aconteceu. E além de não ter, tem a questão da justiça, de fato, que não houve a punição, e tem a questão da verdade, que diversas mortes não foram esclarecidas no Brasil. A gente não sabe até hoje, tem pessoas atrás do corpo de filhos, de netos que foram mortos, não se sabe o que aconteceu, documentos foram queimados, então isso também contribui para um passado que não passa, uma história que a gente continua lutando. Essa justiça de transição incompleta do Brasil se junta a uma tradição autoritária do Brasil, em que os militares sempre tiveram muitas forças, em que as leis foram sempre definidas de cima para baixo, a população sempre foi esmagada pelo Estado, para que o Estado autoritário não tendo, as leis são definidas de cima para baixo, a gente não tem uma tradição de democrática, como tem em outros países. Então, aqui, realmente, a gente está sempre à beira de um golpe. Se você comparar, por exemplo, o que a gente viu nos Estados Unidos com Trump e o que aconteceu no Brasil com Bolsonaro, tudo bem, eles são figuras parecidas, o Trump e o Bolsonaro. Mas a história americana, pelo menos internamente, os Estados Unidos têm uma história democrática muito mais forte que o Brasil. O problema dos Estados Unidos é que eles têm uma questão autoritária em relação aos outros países. Eles invadem os outros países, etc. Mas em relação ao próprio Estados Unidos, eles têm uma estabilidade das instituições democráticas americanas muito mais forte que no Brasil. Aqui as nossas instituições são muito
muito recentes, são desde a época da redemocratização, é tudo muito recente. Então, isso cria uma situação de aflição, principalmente em relação a quem viveu esse período. Eu entrevistei pessoas que foram torturadas pela ditadura militar e que, quando viam a imagem do Bolsonaro, até hoje passam mal, começam a reviver aquela experiência de tortura, reviver o passado e se sentem fisicamente mal só para olhar a cara do Bolsonaro, porque você olha para a cara daquela pessoa defendendo a ditadura e te faz relembrar esse passado. Então, assim, o corpo da pessoa, o corpo da pessoa tem essa memória da ditadura. A democracia é tão frágil que o corpo das pessoas tem uma memória autoritária. Verdade. Marcelo? Você acha que é desta vez... isso foi um comentário que fez. Você colocou que seu avô não reagiu porque não sabia da posição da tropa americana. E agora estão dizendo que não houve golpe porque os americanos não apoiaram Bolsonaro. Há esta comparação? Como é que você, como socióloga, vê isso? Eu acho que sim, é realmente assim, a gente estava, o golpe realmente de 64 aconteceu dentro de um contexto de Guerra Fria, em que os Estados Unidos, anticomunista, em que os Estados Unidos realmente tinham uma política externa de impedir revoluções comunistas em todo o mundo, principalmente no Cone Sul. Não por acaso a ditadura no Brasil se seguiu com ditaduras em outros países da América Latina. Teve na Argentina, no Chile, no Uruguai, no Brasil e vários outros países que, assim, não vou fazer uma lista. Então, tinha todo um contexto político internacional realmente diferente diferente em relação ao que a gente vê hoje, em que realmente tem uma crise da democracia em vários países, etc. A gente está tendo uma onda conservadora, não apenas de direita. Quando eu falo onda conservadora, não é uma onda de direita, é, na verdade, uma onda de extrema direita, e aí está a grande preocupação, que são pessoas que não se preocupam com democracia. Isso realmente é um perigo, mas não existe nenhuma política externa dos Estados Unidos em relação a isso. A gente vê o Biden com todos os seus defeitos, etc. Não é um governo interessado em influenciar em políticas de outros países, até porque está com vários políticos problemas internos para resolver antes disso. Perfeito. A Luciana Eguchi diz aqui: a fase histórica, né, do Jango é um dos capítulos da história que mais me entristece, né, me traz desilusão, diz ela aqui, um Brasil que podia ter existido. Acho que tem muito esse sentimento em torno desse período, né? A Júnia Laje Guerra. Eu acho que isso tem a ver, desculpa interromper, eu acho que isso tem a ver justamente com essa imagem do Jango como símbolo da democracia, esse símbolo desse país democrático pelo qual a gente luta, mas que está sempre em risco e que nunca chegou a essa democracia que a gente sonha de uma maneira ampla, que inclua realmente a participação de todos, um país realmente justo e igual, pelo qual a gente sonha e que a gente não chegou. Então, realmente, o Jango simboliza um país, uma democracia pelo qual a gente lutou para viver, mas que a gente não conseguiu viver. A Júnia diz aqui, perguntando, né, podemos fazer um paralelo com a atitude do Jango de conciliador com a dos dias de hoje, na qual o Lula não quer atos dos 60 anos do primeiro golpe, indaga aqui a nossa internauta, Bárbara. Então, eu pessoalmente discordo totalmente da decisão do Lula. Realmente foi uma decepção para mim a decisão do Lula, esse comentário do Lula. Eu até vou citar aqui, porque não quero colocar palavras na boca do Lula que ele não falou, até tinha separado esse trecho. Lula afirmou que não quer ficar remoendo esse passado e que é preciso tocar o país para frente. O problema é que, para tocar o país para frente, a gente precisa olhar para esse passado. Não adianta a gente colocar
querer tapar o sol com a peneira, querer colocar o tapete por baixo para esconder a sujeira no chão. Não adianta, a gente tem que voltar a olhar para esse passado para entender melhor o país que a gente vive hoje. Eu acho uma contradição, porque quem mais apoiou, um dos grupos, setores que mais apoiou o governo Lula foi o setor das vítimas da ditadura, e agora é uma decepção. É um setor que apoiou o Lula, justamente denunciou o Bolsonaro, denuncia até hoje o Bolsonaro pelo perfil antidemocrático dele, lutou para que o Lula fosse eleito, e agora a gente recebe esse balde de água fria que o Lula decidiu cancelar eventos em relação à memória das vítimas da ditadura. Eu conheço pessoas que ficaram assim, extremamente revoltadas com essa decisão do Lula. Eu acho um absurdo, eu pessoalmente não concordo. Eu entendo que a situação política atual é difícil, mas eu não concordo com essa decisão do Lula. Vou ter que colocar minha opinião, é essa. Perfeito. Eu vou colocar aqui outro comentário, Bárbara, do nosso internauta aqui, blog do Vladimir Valentim. Ele diz aqui, em relação à reforma agrária tentada por Jango, já li a respeito, e a sua fala aqui, diz o nosso internauta, está conforme o que ele pesquisou. Quero ler o livro da autora, diz aqui o nosso internauta. E o Anselmo, também aqui no Superchat, destaca também essa avaliação aqui dos demais internautas, né? Parabéns, Bárbara, pelo livro, clareza de ideias e pela exposição. A pergunta é, por que o Jango não informou a população a presença de tropas dos Estados Unidos? Por causa da ditadura, por causa da censura. Quando teve o golpe, inicialmente o Jango foi para a fazenda dele no Rio Grande do Sul. Eu, na minha opinião, e o que eu argumento no livro, eu acho que o Jango achava que ia acontecer com ele o que aconteceu com Vargas quando terminou o Estado Novo, que ele teve que ir para a fazenda dele no Rio Grande do Sul, passou alguns anos lá, até que ele foi liberado para se candidatar às eleições e voltou. Porque a gente fala nos braços do povo eleito democraticamente. Eu acho que o Jango achava que ele iria para a fazenda e ia ficar lá até 65. Quando tivesse eleições em 65, ele ia poder voltar a se candidatar, ganhando ou não, não sei, mas ia poder se candidatar e voltar à normalidade democrática. Então, ele foi para a fazenda sem saber o que ia acontecer. Não sabia que ia ter uma ditadura de 21 anos que veio depois. Inclusive, ele e a minha avó foram para a fazenda e não tinham roupa, não tinham lá, foram com a roupa do corpo, não tinham nada. E quando descobriram que ele ia ter que ir para o Uruguai, que a ditadura proibiu ele de ficar no Brasil, ele ia ter que se exilar, ele ligou para a minha avó, ele chamava a minha avó de Teca. A minha avó sempre já contou várias vezes essa história. Ele falou: Teca, sai de casa agora, prepara uma malinha que a gente vai ter que sair. E a minha avó fala que ela saiu com as roupas do corpo, uma malinha de mão, largou tudo, assim, questões, sabe, objetos pessoais de valor emocional, valor afetivo de família, roupas, documentos, tudo ficou jogado, porque eles tiveram que sair correndo para o Uruguai sem saber o que ia acontecer e quando iam conseguir voltar. Tanto é que o Jango até morreu, achou que ia conseguir voltar no Brasil, morreu, na minha opinião, deprimido, achando, lutando para voltar para o Brasil e nunca conseguiu voltar. Nunca conseguiu voltar para o país dele, passou anos tentando voltar, não conseguiu e saiu nessa pressa, nessa correria, sem saber o que ia acontecer. Então, ele não teve oportunidade de fazer um discurso informando a população o que estava acontecendo. E os militares obrigaram ele a ir para o Rio Grande do Sul, a minha avó ficou lá e depois obrigou ele a ir para o Uruguai, e ele não teve controle nenhum do que estava acontecendo naquele momento. No momento que ele decidiu não resistir, ele perdeu o controle dos eventos. Ele não tinha como informar a população sobre nada, nem a esposa dele ele conseguiu informar sobre o que estava acontecendo. Que dirá dar um discurso à população? Marcelo? Eu gostaria... Você vai mostrar o vídeo da... Exato. Da avó dela? Então, vou aproveitar o gancho aqui, que você já deixou aqui com a gente. A Bárbara falou bastante aqui dessa questão do marco, né, dos atos marcando os 60 anos do golpe, fez ali a ponderação em relação ao presidente Lula. Vou colocar aqui na tela,
tem um movimento marcado justamente para defender a democracia e marcar esses 60 anos. Vou compartilhar aqui na tela com vocês esse vídeo, que é da avó, citada agora aqui pela Bárbara, em que ela fala do ato e convoca também para o ato, assim como muitas outras pessoas que estão nesse movimento. Bora lá. Estarei em Juiz de Fora, se Deus quiser, com meus filhos, para esse grande encontro, que eu me sinto muito honrada por ser um encontro com pessoas que eu gosto muito, que já me receberam com muito carinho e que vou receber o título de honoras causa do Jango. E depois na praça. A democracia jamais poderia ser ameaçada pelo povo quando o povo livremente vem para as praças. A praça que é do povo, a rua que é do povo. Opa, deixa eu tirar aqui e vou colocar aqui na, Bárbara, na tela. Bárbara, pode explicar para a gente. Tem mais gente. Vou colocar aqui na tela a página do Instagram, que foi da onde eu tirei esse vídeo, né? Marcha da Democracia. Né? Tem aqui várias publicações da família, de quem está convocando aqui. A Isabela Goulart está aqui. É minha irmã, sim. É minha irmã, minha mãe. Aqui é a Denise, né? Denise dessa blusa verde, sim. Exatamente. Aí tem várias outras pessoas, tem a Gisele Citadino aqui, o próprio João Vicente Goulart, enfim, uma página dedicada a essa convocação. Explica para a gente como vai ser esse ato. A gente viu ali na logo, né? Rio, Juiz de Fora, Golpe Nunca Mais, Marcha da Democracia. Rio, Juiz de Fora, como é que vai ser? Essa marcha vai sair do Rio e vai para Juiz de Fora? Então, a ideia do ato é fazer uma marcha reversa do que aconteceu em 64, porque quando teve o golpe, o general Olímpio Mourão Filho saiu de Juiz de Fora para o Rio de Janeiro com as tropas militares, e essa foi o evento que marcou o início da ditadura, foi o golpe. O golpe, na verdade, foi marcado pela saída do Olímpio Mourão Filho de Juiz de Fora para o Rio de Janeiro. E a ideia desse ato é fazer a marcha reversa, saindo do Rio de Janeiro para Juiz de Fora. E aí, sobre os eventos, queria comentar também sobre os grupos que estão participando da organização. Participam da organização do evento do dia 1º de abril, a Coalizão Brasil por Memória, Verdade, Justiça, Reparação e Democracia, representantes das vítimas da ditadura, partidos políticos, sindicatos, o MST, a ABI, o CDDH de Petrópolis, o deputado federal Reimon, a deputada estadual Marina do MST, Prefeitura de Juiz de Fora, diversas secretarias estaduais e municipais de Direitos Humanos e o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania. E lá em Juiz de Fora, Daiane, vai haver uma homenagem em que a dona Tereza Goulart irá receber o título pós-morte de doutor honoris causa da Universidade Federal de Juiz de Fora para o presidente João Goulart. Vai haver um ato na praça pública também, para relembrar. No meio do caminho, haveria uma manifestação em Petrópolis na defesa da criação do memorial na onde funcionou a Casa da Morte, aquele centro de tortura do DOI-COD, do Exército, onde vários morreram. Mas esse ato em Petrópolis parece que foi suspenso por conta da questão das chuvas na cidade. Atrapalharia e não é o momento de fazer nenhum ato quando lá Petrópolis está com cerca de 19 pessoas mortas, uma quantidade enorme de pessoas vítimas da chuva. Mas haverá um segundo ato, uma segunda parada da caravana na divisa com Minas. Eu não me lembro, talvez a Bárbara lembre o nome do rio, aonde o general Mourão imaginou explodir uma ponte caso viesse tropas do Rio para confrontar com a deles. Bem na divisa Rio-Minas Gerais, e ele imaginou até explodir a ponte do Rio. Então, ali ponte haverá... Ponte do Rio Paraibuna, estou chegando Paraibuna, aqui. Paraibuna. Ponte do Rio Paraibuna. Pois é. Ali haverá também um ato. E depois aí chega-se em Juiz de Fora à tarde e faz o ato. E nós vamos estar, eu vou estar acompanhando a caravana pelo 247. Eu vou na caravana que sai às 7h30 da manhã aqui do Rio de Janeiro.
Fala um pouco para a gente, Bárbara, sobre esses atos. Como é que surgiu a ideia de fazer o reverso? Já fez outras vezes, já aconteceu outras vezes. E neste momento, né, que tem toda essa situação que você citou, né, ao 8 de janeiro, generais sendo investigados, esse ato ganha um outro corpo, né? Esse caminho reverso ganha, de fato, uma simbologia ainda maior diante de todos os fatos que nós estamos acompanhando. E ao pedido de não anistia, né? No anterior era anistia, agora é não anistia, justamente para esse passado em disputa, né? Sim, olha, eu não estou participando exatamente da organização, minha família foi convidada para participar do evento, então não sei exatamente como foi feita a organização de maneira específica, mas como eu disse antes, essa tentativa de fazer o caminho contrário do que foi feito, do que foi feito em 64, que saiu de Juiz de Fora para o Rio de Janeiro, e a ideia agora é sair do Rio de Janeiro para Juiz de Fora, como uma forma também de denunciar o apoio militar em relação aos militares que fizeram o golpe de 64. E eu acho interessante lembrar também que os próprios militares têm a celebração deles do dia 31, no dia 31 de março, que todo ano acontece na sede do Clube Militar. Então, todo ano também as esquerdas normalmente organizam um evento para denunciar a ditadura, denunciar o golpe. Os militares sempre celebram no dia 31 e a esquerda sempre denuncia um golpe no dia 1º. E aí, por ser a efeméride dos 60 anos, se pensou num ato maior, algo de maneira que incluísse mais pessoas, que fosse mais simbólico pelos 60 anos e que realmente fosse realmente uma denúncia não só do que aconteceu em 64, mas dos apoios dos militares à tentativa de golpe de janeiro também. Perfeito. Lembrando, Daiane, hoje à tarde, no Brasil Agora, nós vamos conversar com o Biel, que é o secretário de Direitos Humanos da Prefeitura de Juiz de Fora, que vai nos explicar toda essa organização do ato no dia 1º, lá em Juiz de Fora. Então, hoje, no Brasil Agora, nós vamos continuar falando da organização desse ato. Perfeito. Vou ler aqui alguns comentários dos nossos internautas, agradecendo a participação de todo mundo e pedindo para você dar o seu like aqui também na transmissão, assim como fizeram aqui os nossos internautas colaborando no Superchat. O seu like, sua curtida aqui na página ajuda muito a furar aí aquele bendito algoritmo, aquele muro enorme que tem aqui o algoritmo. Tem aqui o comentário do Antônio Marcos Donaton, ele diz aqui no Superchat, a maioria do povo não sabe que houve ditadura no Brasil. A Venezuela não é socialista, nem é democracia, sei dos embargos econômicos, né? Diz aqui o Marcos, Antônio Donaton. E a Célia, também aqui no Superchat, diz: Lula precisa manter o crescimento econômico para solidificar o governo e evitar a polarização. Essa questão do crescimento econômico, né? As medidas que o governo vem imprimindo no seu governo, sempre buscando uma melhoria da qualidade de vida das pessoas, inclusão. Isso foi o caminho percorrido pelo Jango, né? Dar a camada mais vulnerável condições para o seu desenvolvimento social e econômico. E com isso também puxar o desenvolvimento econômico do Brasil, né? Esse caminho é sempre um alvo de ataques de setores. E, ao mesmo tempo, a questão da geopolítica, naquele período tinha a Guerra Fria, e hoje a extrema-direita tenta realimentar essa questão do comunismo. Como é que você vê isso? Por que essa sombra do comunismo, até aqui pela fala do nosso internauta anterior, né, falando que no Brasil nunca teve o comunismo, né? A Venezuela, por exemplo, não é socialista, mas essa sombra fica percorrendo ali como uma forma de criar um ambiente, semear um ambiente do medo, né?
Sim, exatamente. Se tenta criar essa imagem, uma aderência emocional a esse discurso golpista. Não é um discurso racional, é um discurso emocional que enfatiza essa questão do medo do comunismo. E a gente vê também assim como ele se desenvolveu ao longo do tempo. Nos anos em 64, realmente tinham políticas externas voltadas para o anticomunismo, etc. Hoje em dia nem tem isso, assim, é tão fora da realidade, é muito mais fora da realidade do que era nos anos 60, mas esse discurso permanece no imaginário da população, e eu acho que isso tem muito a ver com o que eu disse sobre a justiça de transição incompleta no Brasil. Então, você não teve um espaço de denúncia em relação ao que aconteceu. O momento logo depois do golpe, que era o momento de redemocratização, era o momento para que se tivesse uma satisfação para a população brasileira em relação ao que aconteceu, quem eram os perpetradores e quem eram as vítimas. Isso não foi feito naquele momento, foi feito no Chile, foi feito na Argentina. Logo depois da volta da democracia, tiveram comissões da verdade que denunciaram o que aconteceu, as vítimas tiveram um espaço público para falar o que aconteceu com elas, para a sociedade saber que elas eram as vítimas e saber quem eram os perpetradores, que era a ditadura militar. Isso não foi feito no Brasil, isso só foi feito décadas depois com a Comissão Nacional da Verdade da Dilma Rousseff, que eu acho que foi um progresso, foi muito importante a comissão, a CNV da Dilma, mas que foi feita num período muito tarde, em que a discussão da sociedade era outra, a discussão era outra, o contexto político era outro, e que a população já estava com outras agendas políticas naquele momento. O momento para ter sido feita a Comissão da Verdade foi no momento da redemocratização, e a gente perdeu o momento da discussão. A Dilma fez depois, foi ótimo, mas eu acho, na opinião, se essa Comissão da Verdade tivesse sido feita logo nos primeiros anos da redemocratização, talvez tivesse tido um interesse maior da população em se conscientizar em relação ao que aconteceu durante a ditadura em 64. Nesse sentido, o que a gente está promovendo, né, de investigação, apuração do 8 de janeiro, ele traz, nessa lógica tua, né, de pensamento, né, traz esse aspecto de sanar ali ou de procurar esclarecer ao máximo todos os envolvidos, inclusive os militares, né? Sim, isso tem que ser feito logo depois do evento, e não décadas depois. Eu acho que tem que se esclarecer o mais rápido possível. Perfeito. E há uma diferença, inclusive, entre a maneira como as instituições que você diz que nos Estados Unidos funcionam estão lidando com a invasão do Capitólio e a maneira como o Supremo está lidando com o quebra-quebra do 8 de janeiro aqui. Há uma diferença muito grande. Não? Você está perguntando para a Bárbara, né? Não, eu acho que é importante que a gente mantenha as instituições democráticas funcionando para tentar resolver a questão. As instituições têm que servir à democracia e trabalhar para que essa democracia seja preservada. Com a nossa história autoritária, nosso passado autoritário, isso é algo que não foi feito em grande parte dos momentos do Brasil, e é importante que seja feito agora. Uma única coisa que eu quero lembrar é que, assim, pelo menos o que aconteceu agora foi uma tentativa de golpe, não um golpe consumado, como que aconteceu em 64. Então, pelo menos em relação a isso, assim, dessa vez a gente conseguiu evitar que o pior acontecesse, né? Tem aqui o comentário do nosso internauta aqui, o Donaton, Antônio Marcos Donaton, ele diz: fui perseguido na ditadura militar. Não rememorar é um desrespeito aos que tombaram na luta contra a ditadura. É muita conciliação, diz ele aqui no seu superchat aqui para a gente, vou colocar aqui na tela também. Obrigada, Dona Tom, está sempre aqui com a gente. Bárbara, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. Vou colocar novamente, né, Marcelo, o livro dela, que aguçou aqui muito dos nossos internautas para ler, né, conferir o trabalho, o levantamento, a pesquisa, as entrevistas feitas pela Bárbara. Como disse ela aqui, basta fazer pesquisa simples aqui no buscador, vocês vão ter lá o livro de fácil acesso na Amazon e essas plataformas digitais também para que você possa comprar. O nome do livro está aqui, a capa do livro é essa daqui, não tem como errar.
Eu vou colocar também na descrição aqui, no chat, para vocês, quem tiver interesse em adquirir. Parabéns pelo trabalho e obrigada mais uma vez pela sua participação, Bárbara. Muito obrigada. Obrigada a você, Daiane, e obrigada ao Marcelo pela oportunidade de conversar com vocês. Obrigada, um abraço, tchau. Nós é que agradecemos, um abraço. É isso aí, muito bom, Marcelo, isso, a entrevista com a Bárbara. Foi muito bom, né? Foi muito bom, esclarecedor. E ela com uma capacidade de se distanciar, né? Porque o grande lance do pesquisador e de quem faz uma pesquisa que tem um envolvimento tão intrínseco da família é justamente se distanciar e fazer esse relato, pontuar com uma clareza das ideias para os nossos internautas aqui é muito bom. E jovem, né, Marcelo? É bom que essa juventude esteja mergulhada em toda essa história e mais gente entendendo como tudo isso funciona para que isso, como diz aqui muito dos nossos internautas, não repita, né? Não se repita. Então, sem anistia, o ato, você vai estar na cobertura, vai estar com a gente hoje à tarde lá no Brasil Agora, mas queria que você falasse, antes da gente finalizar aqui, a gente está nos dois minutinhos, falasse novamente do ato lá no Juiz de Fora, Rio de Janeiro. Você vai para lá e a gente vai fazer a cobertura durante todo o dia. Vai sair uma caravana, um ou dois ônibus vão sair aqui do Rio, irão ônibus de outros locais, todos indo para Juiz de Fora. Nós vamos sair às 7h30 da manhã, íamos parar em Petrópolis, nessa altura não vamos parar mais, mas vamos parar sobre o Rio Paraibuna lá, almoçar lá, vai ser um almoço lá, inclusive, acho que um almoço promovido pelo MST até, tá? Não tenho certeza disso. E isso nós vamos poder... nós podemos hoje explicar isso com o Biel hoje à tarde, lá no Brasil Agora. Perfeito. E depois haverá um ato. Haverá uma semana de jornalismo que vai começar lá na Universidade Federal de Juiz de Fora, sobre a qual nós vamos conversar aqui na sexta-feira. É toda voltada para 64. São vários lugares que terão debates entre jornalistas. Isso, sexta-feira, a gente traz aqui no Bom Dia. E haverá o ato na Praça Pública, promovido pela prefeita Margarida, tá? E a entrega do prêmio Doutor Honoris Causa à família do João Goulart. Tudo na segunda-feira, dia 1º de abril. Tem um pessoal perguntando, e aí, é possível se filiar a essa caravana? Não, essa caravana, inclusive, nós estávamos querendo mais ônibus, não há outro ônibus, esse ônibus está lotado, eu consegui a minha vaguinha lá, não se conseguiu fazer uma vaquinha para fazer mais ônibus. Então, eu acho que não terá como outro ônibus saindo. As pessoas estão juntando, indo de carro ou em ônibus comercial. Se juntar bastante gente, consegue um ônibus. Consegue alugar um ônibus aí. Tem que ter gente. O problema é que tem que alguém organizar isso, né? Mas quando quer, todo mundo organiza. A molecada aí vai saber fazer essas coisas também. Marcelo, boa quarta-feira, a gente se fala aí no decorrer do dia. Obrigada aí pela sua sempre colaboração firme e forte. Grande abraço a todo mundo e até amanhã aqui no Bom Dia novamente. Beijo, tchau, tchau. É isso aí, a gente vai ficando por aqui. Nossa programação segue aqui com um tom de resistência. A cultura pede socorro com o Ricardo Negutom. 11 horas, Giro das 11. Às 13 horas, O Mundo Como Ele É, lá com o nosso querido Zé Reinaldo. Cessar Fogo Temporário, uma resolução positiva, mas ainda insuficiente é o tema do programa de hoje, lá com o Zé Reinaldo. Às 14 horas, Estação Sabiá, com a querida Regina Zappa, hoje com Mônica Salmanso. Samba na certa, boa pedida ali. Sabiá, que encanta o Brasil, é o título do programa. Às 15 horas, Brasil Agora. Às 17h20, Léo ao Quadrado, 17h50, Boa Noite 247, 22 horas com o Ricardo Negutom, e fecha o programa de hoje com uma reprise, um recorte aqui do Távola de Fim de Tarde, falando sobre o caso Marielle. É isso, agradeço a todos pela participação, deixa o seu like aí se você não deu ainda o nosso like aqui, peço para você continuar na programação, a gente volta amanhã aqui, 18h30 em ponto, com mais um Bom Dia 247, e eu às 15 horas estarei lá no Brasil Agora. Tchau, tchau.